Boa tarde a todos. Daremos prosseguimento a mais uma atividade do segundo Encontro Nacional de História do Baixo Amazonas. Neste momento, faremos a apresentação da mesa A Amazônia e o Império do Brasil nos 800. Convido os integrantes da mesa, professora Magda Nazaré Pereira da Costa. Professora Magda é doutoranda no programa de pós-graduação em História da Universidade Federal do Pará. É professora da UFPA Campus Bragança e tem experiência nas áreas de História da Educação, atuando principalmente em Amazônia, Trabalho Livre, Educação, Relações Étnico-Raciais, História da Saúde, da Doença, História da Medicina e o Poder Judiciário. Convido também o professor Luiz Carlos Laurindo Júnior. Professor Laurindo é professor na Universidade Federal do Oeste do Pará, é doutor em História pela USP, tem experiência na área de escravidão de origem africana na Amazônia, com foco em tráfico de escravos, economia e escravidão, escravidão urbana, cotidiano, sociabilidade, mundo do trabalho. Convido a professora Eveline Almeida de Souza, que é doutoranda em História na UF, na Universidade Federal Fluminense. É professora da UFOPA e tem experiência nas áreas de História do Indigenismo, História da Intelectualidade, História Social e Política nos 800, no Brasil. Convido também a professora Isabel Teresa Crean. Professora Isabel é atualmente doutoranda em História na PUC, é professora de História na UFOPA e tem experiência nas áreas de cultura, colônia, domicílio, vida material, sociabilidade do Grão-Pará, Pará e século XIX. Peço licença aos professores para iniciar, que a professora Magda inicie a sua apresentação neste momento. Bom, boa tarde a todas e todos e todes, né? Ao João Anderson, muito obrigada pela apresentação. Eu gostaria primeiramente de cumprimentar os membros da mesa, né? Uma mesa composta predominantemente por mulheres, isso aí eu acho que é muito importante, né? Destacar. Não desmerecendo meu colega Luiz Laurindo, que também faz parte dessa mesa, e a quem eu queria direcionar diretamente o meu muito obrigada, né, desde já pelo convite que me foi feito para participar desse evento, e dizer que eu tenho assim muita satisfação em estar participando desse momento aqui, né, porque celebrar os 10 anos de curso do curso de História da UFOPA, né? Eu acho que é assim, uma conquista muito grande, que merece assim, ser comemorado e sempre lembrado, né? A UFOPA que para mim fez parte da minha trajetória enquanto professora do ensino superior, há exatos 10 anos atrás, quando eu também fui professora do curso de História, um curso que na época nos imprimiu muitos desafios, porque ele estava em processo de construção, né? E hoje, passado 10 anos, é muito gratificante, uma satisfação muito grande ver que o curso não só se foi construído, né? Se desenvolveu, mas mostra também que se consolidou, né? Numa região como a nossa, que é a região amazônica, que ainda é muito carente de formação de professores e de pesquisadores de qualidade, né? Especificamente no que tange à formação do professor e pesquisador de história, né? Nossa região ainda tem muito a produzir no seu campo de pesquisas históricas, da sua produção historiográfica. Então, eu tenho certeza que ao longo desses 10 anos, a UFOP, através do curso de história, tem contribuído muito, né, para o crescimento da historiografia local e regional, né?
Então, eu gostaria de frisar isso inicialmente. E para essa nossa conversa, cujo tema é a Amazônia Imperial, eu decidi falar um pouco sobre algumas questões relativas à organização, ou à reorganização do poder judiciário e da justiça no Pará durante o século XIX. Muito em função de uma experiência de trabalho que penso eu que meio que nos aproxima, né? Eu, atualmente, hoje, fazendo parte da UFPA, né, da Faculdade de História da UFPA Campos de Bragança, na região nordeste do estado, e vocês aí na região oeste, né, que nada mais é do que a atividade de tratamento e organização do acervo judiciário estadual, fruto dos convênios firmados entre as nossas instituições universitárias, né, a UFOPA e a UFPA, com o Tribunal de Justiça do Pará, né? O convênio da UFOPA, ele teve início em 2012, né, com o Tribunal de Justiça, e o nosso na UFPA Campos de Bragança, ele começou em 2017. E enquanto vocês, por meio do seu curso de história, têm hoje a seu cargo a grande responsabilidade de cuidar da documentação histórica das comarcas do Baixo Amazonas, né, entre elas Santarém e Óbidos, que sempre que possível a gente está acompanhando, né, fica se inteirando das notícias, dos avanços do trabalho que tem sido feito com o acervo e das pesquisas que vêm sendo produzidas, né? Nós, na Faculdade de História de Bragança, nós cuidamos dos acervos das comarcas de Bragança e de Ourém, que são duas cidades, né, do nordeste do Pará, uma localizada a 210 quilômetros da capital Belém e outra a cerca de 109 quilômetros de distância. Então, para que nós pudéssemos dar início ao processo de tratamento dessa documentação, isso em Bragança, antes de mais nada, nós fomos estudar e procurar conhecer e entender melhor os temas relativos à história do poder judiciário no Brasil e no Pará. E como isso refletiu, né, especificamente nas comarcas, que nós nos ocupamos. Para que pudéssemos atribuir um arranjo documental lógico e orgânico aos processos cíveis e criminais, que de longe representam grande parte dos acervos com os quais nós trabalhamos, né? Essa documentação, quando chegou para nós, ela chegou uma documentação totalmente desorganizada, né? Sem nenhum tipo de instrumento de pesquisa. E para que nós pudéssemos começar o trabalho de organização da mesma, nós tivemos essa necessidade de conhecer um pouco mais da história da instituição, né? Que é a sua detentora e também a produtora desses documentos, né? E aí nós chegamos a algumas informações a respeito desse processo, né, de organização do judiciário na província do Pará ao longo do século XIX. Bem, então, ao longo desse século, os processos de transformação política e de organização do Estado-nação, ocorridos a partir de acontecimentos que levaram à independência do Brasil, provocaram, dentre outras coisas, uma reestruturação e um reordenamento da sua arquitetura jurídica, com o objetivo de reorganizar o poder judiciário, torná-lo, ao menos pelo que ficou preconizado na Constituição de 1824, um poder independente, e assim transpor a condição de mecanismo do simples arbítrio para assumir de fato funções e atribuições judiciais. Posto que desde o século XVII até os anos 20 dos 800, a justiça no Brasil ela fora regida pela legislação das ordenações filipinas, de tradição luso-espanhola, através da qual apresentava-se como incipiente de pouca eficiência. No verbete Justiça do Dicionário do Brasil Imperial, dirigido por Ronaldo Vaifas e publicado em 2002, há o registro de que, na década de 1820, muitos consideravam imprescindível a modernização da justiça para a constituição do Estado independente, já que aqui, ou seja, no Brasil, né, a estrutura judiciária teria sido implementada praticamente intacta de Portugal quando da instalação da família real em 1808. Assim, apesar de ter lançado as bases para a discussão e revisão da antiga estrutura judiciária,
Foi somente após a promulgação da Constituição de 1824 que, segundo Carlos Matias, seriam implementadas transformações significativas no judiciário brasileiro. Em 1827, foram criadas novas funções que fizeram surgir figuras como a do juiz de paz, que passará a ter papel relevante nas instâncias de poder local, ou seja, nas províncias e nos distritos, e por isso mesmo serão muito criticados pelos representantes da política conservadora, contrários ao intento liberal que marcou a fase do primeiro reinado, né? A famosa briga entre os partidos liberais, o Partido Liberal e Conservador dessa época, né? E em 1828, a criação do Supremo Tribunal de Justiça, que porá fim à Mesa da Consciência e Ordens e à Mesa do Desembargo do Passo, que eram heranças da antiga legislação judiciária que regiu a justiça no Brasil até 1822. Então, quando em 1830 e em 1832 são promulgados, respectivamente, o Código Criminal e o Código do Processo Criminal, estes passam a representar o novo ordenamento jurídico do Império e a serem considerados os principais dispositivos de segurança e de ordem do Estado recém-criado. Embora, tal como aconteceu com algumas leis anteriores, seus institutos jurídicos não tardassem em ser alvejados por críticas relativas à constituição do crime, às penas e às formas de procedimentos criminais. Comparadas com a legislação vigente durante os tempos coloniais, esses dispositivos legais viram a sua, entre aspas, flexibilidade, apontada como fatores de um possível aumento expressivo da criminalidade por todo o território nacional. E assim sendo, em 1841, sob os auspícios de uma política centralizadora que marcou o retorno conservador à administração da nação, para usar uma expressão que foi cunhada pelo Imar Roloff de Matos no livro Tempo Saquarema, é lançada a reforma do Código do Processo Criminal, que, dentre outras coisas, visava implementar e legitimar uma política de maior rigidez em relação à fiscalização das práticas criminosas e de suas punições, e, consequentemente, atribuía aos agentes da justiça e, principalmente, da polícia, poderes maiores a fim de assegurar a tão propagada à época ordem social. Fato que perduraria até em fins daquele século, quando em 1871 uma nova reforma é decretada, retirando da polícia as atribuições judiciárias, as quais foram restritas novamente aos juízes em suas diferentes instâncias e judicaturas. Portanto, os primeiros anos de governo monárquico foram marcados por muitas mudanças no campo político e também jurídico, as quais impuseram às províncias do Império uma série de medidas que visavam a sua adequação à estrutura e aos normativos do novo Estado. O Código do Processo Criminal de 32, por exemplo, em seu artigo 3º, determinava que o quanto antes se deveria organizar uma nova divisão de termos e comarcas dentro dos limites provinciais, sendo ela proporcional à concentração, dispersão e necessidade dos habitantes, e que não deveria tardar a ser colocada em execução. Assim, em 1833, a fim de atender à urgente demanda prescrita na lei, o então presidente do Pará, Machado de Oliveira, tratou de estabelecer uma nova organização judiciária e administrativa na província, a qual foi apresentada à Assembleia Provincial nas sessões de 10 a 17 de maio daquele ano. Através dessa medida, o Pará, que de 1824 a 1833 era constituído de três grandes e extensas comarcas, sendo elas Belém, Marajó e Rio Negro, recebeu uma nova configuração com a extinção e criação de novas comarcas, vilas e distritos, que, apesar da tentativa, não perderam a característica de grande extensão territorial, motivadora, junto com outros fatores, de várias queixas em relação à inoperância dos serviços da justiça em lugares mais longínquos. Nesse momento, especificamente, só para se ter uma ideia, a comarca de Belém, por exemplo, até 1833,
reunia 31 vilas e 17 lugares sob a sua circunscrição, estando entre elas tanto a cidade de Bragança, que fica na atual região Nordeste, como já falei, né? Como também a cidade de Santarém, praticamente localizada no oposto da primeira, e ambas apontadas como lugares extremamente distantes da capital. A partir de 1833, o Pará recebe então outra divisão administrativa e judiciária, através da qual a quantidade de comarcas foi mantida, né, mas sob uma nova configuração espacial. A comarca de Belém, então, se tornou a comarca do Grão-Pará, ou da capital. A comarca do Marajó foi extinta, passando as vilas e termos dessa região a integrarem a comarca do Grão-Pará. A comarca do Rio Negro foi transformada em comarca do Alto Amazonas e cria-se, então, aí a comarca do Baixo Amazonas, formada por Santarém e também tantas outras localidades dessa região, né, da região oeste hoje. Mesmo com essa medida, os problemas e queixas a respeito da ineficiência e da improdutividade da justiça não cessaram em diferentes regiões da província, pois a sua grande extensão territorial e a topografia típica de seus lugares, geralmente banhados por rios ou de acesso restrito aos mesmos, eram recorrentemente apontadas como complicadores para a solução desses e de outros problemas, como vimos enfatizando. Vale lembrar que até 1850, a província do Pará abrangia o que hoje compreendemos como os territórios do Pará e do Amazonas, indo em direção ao lado leste até o Maranhão, cuja fronteira era o rio Turiaçu, visto que até por volta de 1854, o município de mesmo nome, ou seja, Turiaçu, ainda fazia parte do Pará, integrando somente a partir daquele ano o estado do Maranhão, tal como se apresenta hoje. Cumprir as prerrogativas da nova legislação judiciária tornou-se, ao longo do século XIX, um grande desafio às autoridades da província do Pará. Em seu relatório de 1839, o presidente Bernardo de Souza Franco afirmava que a população de Turiaçu insistia em requerer o seu desmembramento do Pará, alegando dificuldades na comunicação e no repasse de recursos por parte da sede da comarca a que pertencia até então, isto é, a cidade de Belém, na comarca da capital. É importante dizer que, muito antes desse ano, Turiaçu já configurava preocupação com as autoridades, para as autoridades provinciais do Pará. Em 1826, houve um levante por lá, que levou o presidente a mobilizar o comandante das armas daquela região a organizar uma guarnição para conter os ânimos em função de ser aquele lugar uma área de fronteira. Então, a reclamação que vinha daqueles lados fez com que o presidente solicitasse aos deputados provinciais a autorização para a criação de mais 7 ou 8 comarcas na província, o que deu origem, nesse mesmo ano de 1839, à comarca de Bragança, que foi o que eu disse a vocês, que é o que nós estudamos e estamos investigando com essa pesquisa, né? Argumentava o Bernardo de Souza Franco que, naquela época, os termos de Bragança e de Turiaçu deveriam particularmente serem elevados à comarca para torná-los mais próximos do centro jurídico, que passou a ter a Vila de Bragança como cabeça, né, que era o termo utilizado para designar a sede de cada comarca. Essa decisão era estratégica, pois, para além dos acontecimentos registrados em Turiaçu, essa região era também conhecida pelos conflitos e questões recorrentes relativas à demarcação de territórios, à fuga de homens, mulheres e crianças negras e negras escravizadas, livres e libertos, além de indígenas e de caboclos sediciosos da cabanagem, né, ocorrida em 1835, que estabeleceram ali importantes rotas de fuga. E aí, no que diz respeito a esse efeito de criação da comarca de Bragança, em específico, destacamos que, no que se refere à história do Poder Judiciário do Pará, notamos um certo silêncio em relação
a origem dessa comarca entre alguns autores que se dispuseram a discutir tal tema em épocas anteriores, né? O Ernesto Cruz, em 1974, tomando por base os relatórios e falas dos presidentes de província, que nós também consultamos, salienta que por volta de 1840 já havia no Pará quatro comarcas, porém sem informar quais seriam elas. Entre os magistrados, que foram os que durante muito tempo se apropriaram da escrita, da história e da memória do judiciário, Silvio Raul de Moura, em 1974 também, e Almir de Lima Pereira, em 1998, ao construir um panorama da estrutura judiciária paraense no período de 1823 a 1873, ou seja, anterior à criação do Tribunal da Relação do Pará, que mais tarde viria a se tornar o Tribunal de Justiça do Estado, ignoram por completo o processo que resultou na instalação de uma quarta unidade judiciária no fim dos anos 1830, levando a uma interpretação, no mínimo, duvidosa quanto a esse processo de reconfiguração da justiça na província do Pará entre o primeiro reinado e a regência. Mas quando nós entramos no segundo reinado, né, várias outras reformas nessa arquitetura judiciária ainda ocorreram. Os fatores aqui já expostos, somados a questões de interesses políticos ou particulares de magistrados, foram registradas ao longo de todo o Império. E aí, eu gostaria de ressaltar ainda, já caminhando para o final, tá? Alguns fatos datados dos anos de 1840 e 1870, quando tanto a bibliografia como as fontes pesquisadas apontavam problemas sérios resultantes da falta de juízes letrados no interior e que tivessem um pleno entendimento dos instrumentos normativos e da prática forense, e da ausência desses mesmos magistrados em diversos lugares do Pará. Fatos que geravam escândalos de apadrinhamento e desrespeito às leis e arranjos e resistência da parte desses agentes da justiça para não seguirem para determinadas localidades tidas como mais afastadas, quando designados pelo presidente da província, sob a alegação de uma má remuneração ou privados da condição de vitaliciedade. Um exemplo disso foi a proposta de criação, em 1841, das comarcas de Cametá, Macapá e da subdivisão da comarca do Alto Amazonas, que já era apontada pelo presidente da província como uma espécie de paliativo aos problemas administrativos e judiciários notados em suas vilas e distritos, pois o ideal, segundo ele, era por propor a criação de uma nova província desmembrada do Pará, que viria a ocorrer em 1850, né, com a criação da província do Amazonas e Rio Negro. Enfim, o que eu procurei mostrar aqui foi um panorama de repercussão no Pará das diversas mudanças e alterações que estavam sendo discutidas no período imperial e que se buscava pôr em prática, na medida do possível, no âmbito provincial. E o que nós podemos perceber é como, mais uma vez, as decisões do governo central, construídas a partir da Corte do Rio de Janeiro, desconsideravam as peculiaridades das diferentes regiões do Império do Brasil, em especial a que nós destacamos aqui, que é a região amazônica. Tá? Muito obrigada. Obrigado pela excelente apresentação, professora. É muito importante para a gente ter essa noção sobre os documentos judiciários, né, são de suma importância para a produção historiográfica. Peço desculpas por não apresentar o título da sua apresentação de início. O título da professora é Arquitetura Institucional da Justiça Imperial e Suas Implicações no Pará do Século XIX. Muito obrigado. Convido o professor Luiz Laurindo para a sua apresentação. O título do trabalho do professor Laurindo que ele vai apresentar para a gente hoje é Entre Escalas, Capitalismo, Escravidão e Tráfico de Escravos no Vale do Amazonas após a Lei Eusébio de Queiroz. Com a palavra.
Olá, boa tarde a todos, a todas. Eu queria primeiramente dizer que é uma satisfação enorme estar podendo contribuir aqui com os debates, apresentando um trabalho, uma parte das minhas pesquisas. É uma satisfação enorme estar dividindo essa mesa com a queridíssima professora Magda, com a professora Isabel, com a professora Eveline, com o João Anderson, com o Willen, que está nos bastidores, mas está sendo fundamental aqui também nesse trabalho. Dizer que é uma honra também estar entre mulheres pesquisadoras, intelectuais, com pesquisas potentes, né? Enfim, que vem contribuindo enormemente aí para a produção historiográfica na Amazônia. Então, é uma alegria enorme para mim, né? E eu queria também agradecer toda a equipe de organização do evento. Eu estou participando, mas tem muito mais gente, né? Então, enfim, sou muito grato também a todo esse trabalho conjunto que nós estamos fazendo. E é o esforço coletivo, né, que resultou nesse evento que está acontecendo agora, tá? Então, gente, eu estava em dúvida ontem, né, sobre o que eu apresentava aqui para vocês, porque eu queria fazer uma fala mais ampla, mas é muito pouco tempo, e ao mesmo tempo não queria fazer uma fala muito curta, então fiquei no meio termo e escolhi contar um pouco da minha trajetória de pesquisa e apresentar algumas questões aqui, tá? Que tem esse título que eu coloquei aí no slide, que o Willen pode colocar aí em tela, tá? Entre escalas, capitalismo, escravidão e tráfico de escravos no Vale do Amazonas após a Lei Eusébio de Queiroz. Aqui embaixo eu indico os grupos de pesquisa dos quais eu faço parte, o GPAN, o LabMund e agora o GPISBA. Então a gente está produzindo pesquisa também no sentido de fortalecer esses grupos todos, e o grupo mais fresco do momento, né, que é o GPISBA, novinho aí, em folha. Nós estamos trabalhando em prol também dessa coletividade no contexto atual. Então, eu vou contar um pouco da trajetória de pesquisa aqui e, ao mesmo tempo, apresentar essa temática, né? Adentrar no tema que eu trouxe para essa fala. Eu queria começar dizendo que essa pesquisa, gente, ela começou em 2014 com um projeto de pesquisa que eu estava conduzindo na UFOPA. Tá? E eu tive como bolsistas à época o Hugo e a Elizabeth, que foram fundamentais para o andamento do trabalho. A Dulce Matos, que está no mestrado em educação hoje, também contribuiu bastante enquanto bolsista voluntária nessa época. E esse foi o projeto que me colocou na frente a temática da escravidão negra no Baixo Amazonas, né? Que era um tema que eu já vinha estudando desde o mestrado. Então, a partir desse projeto, eu pude mapear várias possibilidades de pesquisa relacionadas à escravidão e ao mundo do trabalho também de forma mais ampla aqui na região. E esse projeto foi a base para o meu projeto de doutorado, né, que eu defendi recentemente. Então, é uma pesquisa que está lá nos meus primeiros anos de UFOPA. Um parêntese importante: eu completei agora em dezembro 9 anos de UFOPA, né? Então eu entrei, eu acho que pouco mais de um ano depois que a Magda entrou. Nós somos aí dos primeiros docentes do curso de história. Então é uma alegria compartilhar essa história também com você, viu, Magda? Com a Agnaldo, enfim, com o Murilo, todos que já passaram aqui. Enfim, estamos construindo isso há muito tempo, né? Bem, mas voltando aqui ao ponto, né? Então, quando eu me debrucei sobre a escravidão negra no Baixo Amazonas, eu me deparei com a necessidade de fazer um constante movimento entre diferentes escalas, tá? Entre o micro e o macro, entre o local, o regional, o nacional e o global. E no doutorado agora isso ficou muito mais claro para mim. E, ao mesmo tempo que eu fazia esse movimento, um outro movimento foi fundamental para essa pesquisa, que foi o movimento presente, passado, presente, ou seja, esse constante diálogo entre a sociedade na qual nós estamos inseridas e esse passado escravista da região. Então, eu tenho três pontos de vista aqui, né? O primeiro deles é que nós vivemos, gente, em um Estado nacional atrelado à dinâmica do sistema capitalista atual, do século XXI, e um Estado nacional permeado por um racismo que é estrutural, tá? Acho que vocês entendem muito bem desse debate, então não cabe aqui aprofundar, mas queria situar essa questão, tá bom? E foi um estado construído de forma diretamente atrelada ao seu passado escravista.
E o que que eu quero dizer com o passado escravista, gente? Eu quero dizer que o Estado no qual a gente vive, o Estado-nação no qual a gente vive, ele foi construído sob a égide da instituição escravista. Isso significa que grande parte, toda a riqueza produzida em solo nacional durante o século XIX, que foi quando esse Estado começou a ser construído, né, de forma independente em Portugal, toda a riqueza foi baseada na exploração do trabalho escravo e de uma série de outras formas de trabalho compulsório, mas, sobretudo, o trabalho escravo, que inclusive influenciou outras relações de trabalho. Então, para entender a escravidão no Vale do Amazonas, é preciso que a gente entenda a escravidão em escala nacional, ou seja, a escravidão no Brasil colonial e no Brasil posteriormente independente, né, no Império do Brasil. E, ao mesmo tempo, é fundamental que a gente perceba essa escravidão no Império do Brasil de forma relacionada à escravidão nas Américas e à instituição escravista construída, né, interligada no âmbito do Oceano Atlântico. Tá? Então, esse é um segundo ponto de partida importante aqui para nós, para essa fala. Tá? Isso nos remete, entre outras questões, né, aos mecanismos de reprodução e funcionamento da escravidão. Ou seja, o que propiciou a escravidão? E tem três mecanismos fundamentais. O tráfico transatlântico, tá, que abasteceu, digamos assim, com a mercadoria humana, né? Os escravos eram vistos como mercadorias, como bens, enfim, vendidos em mercados, enfim, com preço, tudo isso. Vocês conhecem também um pouco dessa história, né? Então, ou seja, o tráfico transatlântico abasteceu a escravidão brasileira até 1850. A reprodução natural ou reprodução endógena foi o segundo mecanismo fundamental do processo de funcionamento da escravidão. E a reprodução endógena funcionou até 1871, que foi quando foi aprovada a Lei do Ventre Livre. E tem um terceiro mecanismo que foi também essencial durante toda a história da escravidão no Brasil, que foi o tráfico interno. Ou seja, o deslocamento compulsório dos escravos que chegavam na costa atlântica brasileira para os interiores do Brasil, entre as capitais, entre as diferentes regiões e províncias, capitanias, depois províncias, enfim, ou seja, para que os escravos chegassem e se enraizassem no território brasileiro, fosse enquanto colônia, né, ou enquanto Estado Nacional independente, era preciso que esses três mecanismos funcionassem bem. E o objeto de análise aqui é o tráfico interno, que é o objeto de análise da minha tese. Por que que eu trouxe o tráfico interno para o debate? É importante a gente se atentar para o tráfico interno. Por quê? Ao passo em que os outros dois mecanismos, né, o tráfico transatlântico e a reprodução endógena, foram sendo desconstruídos com o tempo, o tráfico interno funcionou até a década de 1880. Até as vésperas da abolição da escravidão, tinha escravo sendo comprado e vendido entre cidades, dentro das cidades, entre províncias. Tá? Então, ou seja, isso nos mostra muito do que foi o processo. De os processos de ruptura mais posteriores no século XIX. Isso nos mostra muito do quanto a escravidão ela digamos estava entranhada na sociedade brasileira, espalhada pelos mais diferentes rincões do Brasil. Esse tráfico ele teve três escalas: de uma escala local, né, ou seja, era um tráfico que acontecia dentro dos municípios, era um tráfico que acontecia entre municípios da mesma província no século XIX e um tráfico que acontecia entre províncias distintas também. E tem uma interpretação, gente, aí essas questões todas me levaram à historiografia, né? Quando eu vou para a historiografia, eu me deparo com uma interpretação que era muito recorrente e bastante questionável, né? Que era a ideia de que após 1850, quando o tráfico transatlântico acabou, tinha acontecido um grande afluxo de escravos para as áreas produtoras de café do Sudeste, das periferias do Brasil para para o centro político e econômico do Brasil. Então, isso para mim não soou de forma, enfim, plausível, né? As fontes com as quais eu estava lidando, eu encontrei uma documentação que foi fundamental, que foi o livro de escrituras de compra e venda de escravos do cartório Siroto. Essa documentação específica me mostrava claramente que o grande volume do tráfico não acontecia entre províncias, e que o Pará não estava perdendo escravos para outras províncias, mas que esses escravos estavam sendo deslocados dentro da região, dentro da província do Pará. Tá? Então, ou seja, a documentação mostrou para mim um mercado amazônico de escravos. Certo? E então, um outro
lendo vários trabalhos sobre o tráfico, né, a historiografia sobre o tráfico interno, eu fui vendo que outros autores já tinham se debruçado sobre essa temática para outros lugares, mas faltava um trabalho sobre essa questão na região. Então, eu mergulhei cada vez mais nas fontes. No doutorado, fui para várias cidades do Pará atrás do mesmo tipo de fonte e consegui montar uma base de dados com escrituras de compra e venda de escravos. Então, essa base de dados me permitiu rever a dicotomia centro-periferia, tá? Então, eu consegui enxergar, a partir desse mergulho na temática, o protagonismo político, econômico e cultural, não apenas no centro, mas também nas chamadas periferias. Então, eu consegui enxergar a centralidade política e econômica nas periferias. E, dialogando principalmente com o Fernando Brodel e outros historiadores, eu consegui enxergar tanto a hierarquia dos espaços que compunham o Estado Nacional Brasileiro, mas também o quanto esses diferentes espaços se complementavam e informavam o todo. Tá? Então, isso me fez entender melhor o lugar do Vale do Amazonas no Império do Brasil. E eu peguei, gente, duas fontes específicas para trabalhar, né? A primeira delas foi o censo de 1872, né? E fazendo a leitura do documento a contrapelo, ou seja, nas entrelinhas desse documento, eu consegui enxergar algo diferente do que os historiadores, o Robert Conrad, Robert Slaines, a Emília Viotti, pontuavam, né? E outros historiadores mais recentes, né, que escrevem sobre o Sudeste também destacam, como Flávio Mota, entre outros. Então, eu consegui enxergar esse tráfico que acontecia, sobretudo, dentro das províncias. Tá? Então, o censo me mostrou isso. Como é que eu vi isso no censo? O censo não diz claramente isso, né? Mas o censo me mostra, por exemplo, que quando o censo de 1872 elenca as populações de cada província, eles elencam várias informações, entre elas a naturalidade dos escravos. E na maioria das províncias havia um pequeno percentual de escravos nascidos fora da província. Então, o que que significa isso? Significa que tinha pouco escravo, por exemplo, olha, aqui no Ceará, pouco escravo nascido fora do Ceará. Como a gente pode ver na tabela, e apenas 2,2% dos escravos cearenses eram escravos de fora do Ceará. Os índices mais significativos, os percentuais mais significativos, melhor dizendo, são esses que eu destaquei aqui, que são os percentuais do Piauí, de Alagoas, do Espírito Santo, de São Paulo e de Goiás, né, com percentuais que não chegam nem a 20%. Então, ou seja, o deslocamento entre províncias não havia sido tão significativo assim até 72. E aí eu fui para o segundo, para a segunda documentação, que foi o relatório, que foram os relatórios do Ministério da Agricultura, Comércio e Obras Públicas de 1885. Nesse relatório, gente, há um grande balanço demográfico da escravidão no Brasil e uma coisa que fica muito, muito patente no relatório é que todas as províncias perderam escravos entre 1873 e 85. Mas em algumas dessas províncias, o tráfico interprovincial foi um fator de perda, e em outras províncias, foi um fator de reposição dos escravos. Quando eu analiso o percentual de, entre as províncias que perderam escravos para o tráfico, o percentual de perda especificamente para esse mecanismo só foi significativo em algumas províncias, né? Então a gente pode ver aqui que, por exemplo, no Rio Grande do Norte, o percentual, olha, de perda foi de 58% de perda para o tráfico. E onde estavam os outros mecanismos de perda? Estavam nos falecimentos de escravos e nas alforrias. Então, olha, em todas as demais províncias, o percentual de perda, dessas em amarelo que eu destaquei aqui ainda, foi na faixa de 30%. Mas em todas as demais, a perda para o tráfico interprovincial não foi tão significativa assim. Então, ou seja, não tinha tanta província perdendo escravos para as áreas produtoras de café do Império. Tá? E aí eu vou para as províncias que ganharam escravos no tráfico interprovincial. Tá? Entre as duas principais províncias que mais ganham escravos, que foi São Paulo e Espírito Santo, os escravos que chegaram nessas províncias não foram suficientes para atender, digamos assim, equiparar a perda de escravos que estava acontecendo de forma generalizada. Então, em São Paulo, por exemplo, os mais de 34 mil escravos que foram traficados para a província entre 1873 e 1885,
Esse contingente conseguiu repor apenas 72% da população escrava perdida. O que significa isso, gente? A gente está falando de uma província que está crescendo economicamente de forma absurda, que está demandando cada vez mais trabalhadores e que não tem uma. E que cuja inserção nos mecanismos do tráfico no Brasil não estavam dando conta de suprir a sua demanda por força de trabalho. Então, essas fontes me jogaram para outras questões, né? Aí eu fui para as outras escrituras que eu coletei pelo Pará como um todo. E nas 1.019 escrituras de venda de escravos que eu encontrei nos cartórios de 10 municípios da região, né, em vários municípios eu não encontrei esses documentos. Enfim, foram viagens em vão, mas valeu a experiência, né? Houve uma ampla predominância do tráfico intraprovincial e local, ou seja, o tráfico que acontecia dentro das províncias e dentro dos municípios. E aí eu fiz esse mapa aqui, que é um mapa que mostra o mercado amazônico de escravos. Esse mapa mostra, gente, que entre as décadas de 1840 e 1880, teve um grande contingente de escravos sendo deslocados compulsoriamente dentro do Vale do Amazonas, dentro da região na qual nós estamos situados. Então, a explicação para isso, né, perpassa pelo movimento entre diferentes escalas. E aqui eu volto ao início da fala. Para a gente entender isso, a gente tem que pensar numa escala global. A gente tem que pensar que a região amazônica era uma região que estava se conectando cada vez mais à economia mundial capitalista e que estava tendo a sua economia, né, vivenciando um dinamismo significativo. Já estou concluindo, tá, Jonderson? Já vi aqui o tempo. Então, ou seja, nós temos uma inserção significativa da região na economia mundial capitalista, sobretudo por meio da exportação, produção e exportação de duas commodities, o cacau e a borracha, o cacau e a goma elástica. Aqui nesse gráfico a gente consegue enxergar a constância da produção cacaueira ao longo da segunda metade do século XIX e o boom da economia gomífera. Então, essas duas atividades econômicas dinamizaram a economia da região e propiciou uma grande absorção de escravos na região. O segundo fator para entender essa dinâmica do tráfico aqui, gente, perpassa pela escala nacional. A gente tem que entender que, aí eu volto ao início também, a gente está falando de um Estado nacional que tem como uma de suas instituições a escravidão negra. Então, e era uma instituição forte, que manteve a sua força até pelo menos o início da década de 1880. Então, nós estamos falando de um Estado nacional escravista, que deu respaldo institucional para essa distribuição de escravos. E tem também uma questão regional. Ou seja, a gente está falando de uma região atrelada a uma tradição escravista. Tá? Ou seja, que tinha um passado escravista, que estava, digamos, que no seu histórico, né, desde o século XVIII até entrando no século XIX, era uma região, digamos, que reproduzia a escravidão negra. E não só a escravidão negra, mas a escravidão indígena também foi fundamental, né, para o processo de colonização da região. Estou falando aqui do olhar das autoridades coloniais, tá, gente? Não estou reproduzindo essa ideia valorosa do processo de colonização, não, tá bom? Mas, assim, o fato é que existia uma tradição escravista. Então, esses elementos, esse entrecruzamento de escalas, nos ajudam a entender o tráfico interno no Vale do Amazonas. E tinha mais uma historinha que eu queria contar para vocês aqui, mas eu vou deixar isso para depois. Eu vou concluir só dizendo que todo esse panorama, né, nos traz para o presente e ajuda a entendermos as mazelas atreladas à herança da escravidão, instituição que desterrou milhares de sujeitos, quebrando o laço, provocando violências de variados tipos, e que por causa de tudo isso e muito mais, inseriu de forma subalternizada milhares de sujeitos no Estado Nacional Brasileiro. E aqui eu estou voltando para o presente. Esse panorama todo também, para concluir mesmo, ajuda a gente a entender as engrenagens da organização do trabalho sob a égide do capitalismo, na longa duração, que foi capaz de deslocar compulsoriamente milhares de indivíduos que, apesar da violência, nunca deixaram de carregar consigo expectativas, sonhos e projetos de vida. Geralmente, projetos atrelados ao retorno à sua terra de origem. É o que nós vemos nas fontes do século XIX e é o que a gente vê também muito ainda no Pará do presente. Desculpem por passar um pouquinho do tempo aí. Muito obrigado, gente. Obrigado, professor, pela excelente apresentação. Até mais.
A sua capacidade de mediar questões relacionadas à economia local, ao sistema mundo capitalista, é fundamental para reflexões aqui na nossa região. E, nesse sentido, convido, dando prosseguimento à atividade, convido a professora Eveline para sua apresentação. Olá. O título da apresentação da professora Eveline é Foreiros e Colonos e os Limites da Liberdade em 1878. Com a palavra, professora Eveline. Olá, boa tarde a todos e a todas. Estão me ouvindo? Então, eu estou muito feliz de estar aqui nesse momento, dividindo esse momento com colegas que são amigos, sobretudo a comissão organizadora do 2º Encontro Nacional de História do Baixo Amazonas. Gostaria de cumprimentar todos os presentes na sala virtual, alunos, egressos, professores, alunos de outras instituições. Muito boa tarde, eu agradeço a presença de vocês nessa mesa e a participação em geral no nosso evento. Não foi fácil pensar esse segundo encontro num momento tão difícil como nós estamos vivendo, mas nós decidimos que valeria a pena comemorar esse momento com os nossos alunos, os 10 anos do curso de História, celebrar essa conquista não só da UFOPA, mas eu acho que para a região do Baixo Amazonas de um modo geral, né? Como o professor Francivaldo lembrou, se o curso está completando 10 anos, é porque ele está fazendo a diferença em Santarém e na nossa região, e isso nos deixa muito felizes. Eu sou professora da UFOPA há 7 anos, entrei em 2014 junto com o professor Douglas e o professor Diego Marinho, e tem sido uma aprendizagem constante, muitos desafios, mas muitas alegrias fazer parte dessa instituição, desse curso. Muitos alunos aí formados que se tornaram excelentes profissionais estão atuando na educação em Santarém, na educação na região do Baixo Amazonas, nas pós-graduações em Belém, em Manaus, em São Paulo. Então, isso nos deixa muito felizes e mostra como esse curso e a nossa instituição têm feito a diferença na vida de muitas pessoas, né? Então, eu gostaria de parabenizar a organização do evento, professor Luiz Laurindo, professora Lademe, professora Vanice, e principalmente aos alunos que estão conosco nessa empreitada, que não está sendo fácil, mas está sendo muito gratificante e está dando tudo certo, tem dado tudo certo nesses dias, né? Então é isso, eu gostaria de agradecer e manifestar a minha alegria e a minha satisfação em estar participando desse evento. Bem, deixa eu abrir o slide e eu vou também colocar um cronômetro, porque eu falo muito e o João Anderson está autorizado a me interromper caso eu extrapole o meu tempo, ok? Eita, gente, eu não estou conseguindo aqui fazer entrar o negócio. Eu acho que eu. Agora vai.
William, pode me socorrer? Eu não sei o que é que está acontecendo. Pois é, está aberto aqui, mas eu não sei. Eu clico no slide e aí quando volta. Foi? Alguém fala comigo, por favor. João Anderson Willen. Posso começar? Bem, então, o título da minha comunicação se chama Foreiros e Colonos dos Limites da Liberdade, 1878. E eu vou discutir um pouco, um recorte da minha tese de doutorado, na qual eu analiso a trajetória, de um engenheiro militar do Império chamado Henrique Beaurepaire Rohan. Recentemente eu participei de uma atividade do GPISBA, o nosso grupo de pesquisa em história do Baixo Amazonas, e alguns alunos já estão familiarizados um pouco com esse sujeito, porque eu falei um pouco sobre a minha trajetória, de como eu cheguei a ele, né? Ele foi um Henrique Beaurepaire Rohan, né? Henrique Pedro Carlos Beaurepaire Rohan foi um engenheiro militar do Império, que aparece em diversas ocupações, atividades. Ele foi presidente de província no Pará de 1857 a 1858. Foi através dessa experiência que eu cheguei até ele. Participou da construção das Cartas Gerais de 1875 e 1883. Ele propôs uma reforma urbana para o Rio de Janeiro, que era a capital do Império, em 1843. Que é considerada por urbanistas e arquitetos como um relatório extremamente inovador para o período, né? Ele participou da Guerra do Paraguai no primeiro ano do conflito. Ele foi ministro da guerra naquele momento. Então, é um sujeito que transitou bastante, não só por atividades, mas de fato geograficamente, né? Morou uma época na Bahia, no Piauí, veio para o Pará, foi para a Paraíba do Norte, passou um tempo significativo no Mato Grosso. Então, a trajetória dele é marcada por essa intensa circulação no território nacional, e isso ajuda a entender várias questões que ele formula ao longo da sua trajetória. Bem, para esse trabalho, eu pensei em analisar uma obra que ele construiu em 1878, no qual ele discute uma reforma, né? Ele propõe, aliás, uma reforma agrícola para o Brasil. Aliás, ele sistematiza as suas ideias e organiza isso na forma de uma proposta de reforma agrícola em 1808, que foi o ano, do Congresso Agrícola. Convocado pelo ministro Cansanção do Sinimbu, que era então ministro da Agricultura, Comércio e Obras Públicas nesse período, né? Então, essa memória, O Futuro da Grande Lavoura e da Grande Propriedade do Brasil, escrita pelo Henrique Beaurepaire Rohan, foi sistematizada por ocasião desse congresso agrícola, que reuniu grandes proprietários, lavradores, né? Lavradores aqui é semelhante a fazendeiro, né? Então, foi um evento que discutiu os principais problemas relativos à lavoura no Brasil, à lavoura nacional, né? Então, para o Henrique Beaurepaire Rohan, foi um momento em que ele conseguiu organizar as ideias e propostas e questões que ele estava elaborando, que ele elaborou ao longo da sua trajetória, pelo menos desde 1850. Né? Que é a década em que ele foi presidente de província aqui no Pará e na Paraíba do Norte, né? E
nesse período em que ele organiza essas ideias por ocasião desse Congresso Agrícola, ele também está em diálogo com uma série de debates e transformações que estão ocorrendo no Brasil nos anos 70. Transformações no âmbito das críticas ao império, que são elaboradas nesse momento, do surgimento e do fortalecimento da luta abolicionista, dessas propostas em torno da grande propriedade, que serão também tomadas, tomarão as ruas, né, e a imprensa nesse momento. Então, esses anos, 1870-1880, né, são anos de profundas transformações no Brasil, de modo geral. Então, quando ele publica essa memória, ele está em diálogo também com essas transformações. Tá? Bem, então, eu denominei de foreiros e colonos e os limites da liberdade, porque... Foreiros e colonos é como Henrique Beaurepaire-Rouen vai denominar, sobretudo, aquelas pessoas que, na proposta dele, serão libertas da escravidão, os ex-escravos, os libertos, né? E, então, são duas categorias históricas que a gente vai pensar aqui dentro dessa proposta dele, como é que elas vão se comportar diante desse novo quadro aí de transformações que está se impondo no final dos anos de 1870, né? Bem, então essa proposta ela está organizada em três grandes eixos, que é o retalhamento da grande propriedade, o ensino agrícola e a abolição imediata, né? Então, de modo geral, a defesa desse engenheiro militar, a defesa do Henrique Beaurepaire é da divisão da grande propriedade, né, a fazenda, o que a gente poderia chamar hoje de latifúndio, né, que é uma categoria contemporânea, né, então a grande propriedade para ele deveria ser dividida, né, no que ele chama em prazos ou foros, né, ou foros, e a gente vai entender por que isso. Para Henrique Beaurepaire-Rouen, uma das questões centrais, né, que eram causadoras, por exemplo, da depressão do crédito agrícola nesse período, que é um dos problemas que esses homens estão discutindo, né, essas autoridades imperiais, fazendeiros, era em função da grande concentração de terras que existia no Brasil. Né? Esse era um dos motivos. E essa concentração de terra, né, essa grande propriedade territorial, era um dos empecilhos também para a própria abolição da escravidão. Então, ela deveria ser dividida, na percepção dele, em pequenas propriedades, ou prazos, ou foros, né? E nessa pequena propriedade deveriam ser assentados ou arrendados, né, famílias de colonos, né? Esses colonos seriam oriundos da escravidão, né? Não seriam mais escravos, seriam homens e mulheres livres, mas... uma vez que eles se tornassem colonos, eles iriam morar e continuar dentro dessa grande propriedade, mas na perspectiva já de dentro dos seus respectivos prazos, né? Por isso que ele chama de retalhamento da grande propriedade, o que é uma categoria que ele inventa e defende nessa memória. Então, na divisão dessa grande propriedade, quem ocuparia esses novos prazos, que ele chama de pequena propriedade, seriam essas famílias oriundas da escravidão. Mas não somente essas famílias, isso ele está considerando aí, né, é importante a gente deixar claro, ele está pensando uma proposta de reforma agrícola para um universo sem escravidão, ele já está considerando que a escravidão está chegando ao fim e que é irreversível, né? Ele está escrevendo isso em 1878. Então, ele entende que o lucro e a propriedade são um atrativo dentro desse prazo, né? Dentro dessa terra arrendada, para manter esses trabalhadores libertos e imigrantes em geral dentro da grande propriedade e trabalhando, né, para esse fazendeiro. Então, essa perspectiva, ela é muito interessante, porque para o Henrique Beaurepaire-Rouen, ao conceder, no momento em que o grande proprietário, que o fazendeiro, que trabalha com a grande lavoura, concede parte das suas terras para famílias
libertas para colonos, né, ou concede esses foros, por isso que se chama de foureiros, né, para essas pessoas, para essas famílias agricultoras, ele entende que isso era uma forma de aquisição da pequena propriedade, né? Então, para ele, esse momento, essa transição desse trabalho escravo para um trabalho livre, mas na perspectiva da colônia, do colono agrícola, para o Henrique Bourret-Perroan e outras autoridades que também escrevem no Congresso Agrícola, isso era uma forma de concessão de uma pequena propriedade para esses sujeitos, né? Por outro lado, a posse legal da terra, né, o que ele chama de domínio direto, permaneceria nas mãos dos fazendeiros, enquanto o domínio útil, que era o usufruto dessa terra, a possibilidade de plantar, colher e morar com alguma autonomia, seria entregue a esses foreiros perpétuos. Né? Então, ele sugere a divisão da grande propriedade, a conversão desses ex-escravos em colonos ou foureiros, né? Mas não só ex-escravos, ele chama aí, ele coloca dentro dessa categoria trabalhadores livres que andam dispersos pelo território, palavras dele, tá? A ideia da dispersão, imigrantes em geral, que seriam tanto migrantes de fora do Brasil como nacionais, né? Então ele está tentando construir um arranjo que atenda aos anseios dos grandes proprietários, ao mesmo tempo em que conceda alguma autonomia de produção um próprio sustento para essas famílias em um universo sem escravidão que estava se tornando cada vez mais palpável aí em 1878. Né? Então, é uma proposta relativamente contraditória, porque o colono, esse foreiro, né, ele teria autonomia, ele teria uma pequena propriedade, mas que legalmente não era sua, ele teria o direito de uso, de utilização, mas a posse da terra, dessa pequena propriedade, não era sua, continuava nas mãos dos fazendeiros, a quem ele deveria pagar um lucro, né? Pagar uma parte, por isso um foro, né? Um foro anual, né? Então aí você tem a continuação de uma relação de desigualdade entre colonos e fazendeiros que se mantém. Um outro aspecto que eu já comentei um pouco é sobre a abolição imediata. Henrique Bourret-Perroan, esse autor, esse engenheiro militar, era um abolicionista em 1878, defendia a abolição da escravidão imediata, sem concessão, né? Mas ele pensa essas questões muito atreladas a essa proposta de reforma agrícola. Então, o sujeito deveria, a abolição deveria acontecer imediatamente, não só porque ela era uma crueldade em termos de humanidade, mas porque também, e acho que em grande medida mais por causa disso, a escravidão ela era uma mancha para a moralidade do país. Né? Ela pegava muito mal a escravidão no Brasil do ponto de vista internacional. Né? Então, era algo muito negativo para a imagem do país no exterior. Então, isso era uma questão que essas autoridades também buscavam resolver. Né? Então, a perspectiva aqui é que esse escravo, uma vez liberto, essa liberdade ela estaria condicionada dentro dessa proposta a que ele continuasse trabalhando nas fazendas. Uma das grandes preocupações dos grandes proprietários e das autoridades imperiais e provinciais é essa ideia de uma libertação em massa que colocasse em risco em certa medida, a ordem social, né? Esses escravos saíssem em massa das fazendas e fossem para as cidades, causassem algum tipo de convulsão social e, ao mesmo tempo, deixassem essas fazendas sem trabalhadores. Né? Então, mais uma vez, a ideia de liberdade aqui ela está atrelada a algumas perspectivas de controle. Né? Esse escravo sai da condição de escravo, né, de propriedade de outrem, mas se torna um foreiro. Né? Ele não é pensado de imediato como um livre, como alguém que tem algum direito de escolha. Né? E isso tendo
em vista todas essas preocupações em relação ao desabastecimento de trabalhadores dentro das fazendas, a essa questão social de que eles poderiam causar problemas, né, de ordem pública, e ele defende muito essa questão também, se justificando do ponto de vista da benevolência do escravo, né? Deixa eu tirar isso aqui. Da benevolência do escravo com seu ex-senhor, né? O liberto, esse sujeito, esse foreiro, uma vez liberto, né, que era um dos temores dos proprietários, essa revolta escrava, segundo Henrique Bourret-Perrouan, se esse senhor fosse benevolente, ele poderia contar em contrapartida com a benevolência desse homem livre, né? Desse homem livre para com o seu ex-senhor, o que fazia com que ele tentasse acalmar essa tensão que existia em torno da liberdade dos escravizados e das escravizadas, né? João Anderson, me dá mais uns 2 minutinhos, porque eu tive problema com o slide, tá? Bem, então, um outro aspecto, né, nós falamos da questão do retalhamento da grande propriedade, que seria a divisão e a criação, na perspectiva do Henrique Bourret-Perrouan, de pequenas propriedades. Falamos da abolição imediata, que também é um tripé dessa proposta que ele apresenta no Congresso Agrícola, e tem um outro aspecto que é o ensino agrícola, né? O ensino industrial agrícola para os ingênuos. Ingênuos são essas crianças que, a partir da lei do nascituro, né, a partir da lei do ventre livre de 1871, nasceriam, como a própria lei sugere, livres, né? Não teriam mais nenhuma vinculação com o trabalho escravo, apesar de que na própria lei tem uma série de dispositivos que condiciona aí até cerca de 20 anos de idade que esse sujeito continuasse ali no entorno da fazenda sobre algum tipo de tutela dos grandes fazendeiros, dos grandes proprietários, né? Então, o ensino agrícola, ele é pensado, na perspectiva do Henrique Bourret-Perrouan, como um problema para esses ingênuos que nasceriam livres, né? E, para isso, ele resolve propor uma educação elementar, um ensino agrícola, ensino industrial agrícola prático, para que, desde crianças, né, essas pessoas fossem acostumadas às lides do campo, né, às lidas do campo, a trabalhar em todas as operações da lavoura. Essa agricultura voltada para essa educação, para esse ensino agrícola, ela é pensada em bases científicas, né, o que era considerado mais moderno lá em 1878, 1880, né, era uma tentativa de racionalizar a produção por meio do ensino, preparando essa mão de obra desde criança para atuar dentro dessa grande propriedade, né, eles deveriam aprender tarefas como a semeação, a transplantação, o tipo de solo, colheitas, podas, enxertia, até formas, por exemplo, de navegação, atividades da pesca, atividades ligadas à criação bovina, enfim, né? Então, seria uma grande formação agrícola, né? Para preparar, dentro de uma perspectiva de uma agricultura científica, esses ingênuos, não só os ingênuos filhos de escravas, mas os ingênuos originariamente livres, né? E aí tem uma perspectiva interessante que, além dessa busca por preparar uma mão de obra, existe também uma perspectiva do controle e da tutela, né? Ora, se desde criança essas pessoas estão sendo orientadas, né, uma vez que elas estão dentro da grande propriedade, dentro dessas colônias agrícolas, elas estão sendo orientadas para um tipo de formação, um tipo de trabalho, né, dentro ligada à agricultura, ligada à grande lavoura, né, você tem aí também, mais uma vez, a perspectiva da liberdade sendo controlada, tutelada, interrompida, né? Então, você tem um limite dessa liberdade, desde do ex-escravo, do liberto que vai se tornar um foreiro, a condição dele já está sendo orientada, e desse ingênuo que
que, na perspectiva dessas autoridades, deveria também ser encaminhado ao trabalho agrícola baseada nesses princípios do que é chamado de uma moderna agricultura, né, um cultivo moderno. Ok? Já estou encerrando, João Anderson. E o que eu queria ressaltar, eu falei um pouco acelerado, o slide não estava abrindo, enfim. São três aspectos dessas questões que eu apontei, né, dessa proposta de reforma agrícola construída pelo Henrique Borré Perruan. Primeiro, é esse esforço que ele constrói, no qual ele se desdobra para tentar, de um lado, acomodar os interesses dos fazendeiros muito resistentes em abrir mão dessas suas propriedades, que eram os escravos, ainda que no final dos anos 70, anos 80 do século XIX, já houvesse, como aponta Hebe Matos, uma população livre, bastante significativa, livre por meio de uma série de dispositivos legais, né, de dispositivos jurídicos, mas havia ainda muita resistência desses fazendeiros. Então, o que o Henrique Borré Perruan faz é tentar construir um arranjo aí, né, para convencer esses grandes proprietários a libertar esses escravos e a conceder a eles, né, os seus respectivos foros ou seus respectivos prazos para que eles tivessem alguma autonomia para produzir dentro da grande propriedade, sob a pena de pagar, né, anualmente um foro a esse grande proprietário, né, que não perderia, estruturalmente falando, a posse da terra, né, continuaria em suas mãos. Outro aspecto interessante é a ideia de que, apesar de todas essas contradições internas dessa proposta do Henrique Borré Perruan e de ser extremamente conservadora, né, ele consegue identificar que a grande propriedade territorial já era um problema no Brasil. Né? Não só ele, André Rebouças, por exemplo, que é um intelectual com o qual ele... Intelectual não, é um engenheiro militar, com o qual ele dialoga ao longo da sua trajetória também, sobretudo nesse período, propõe o fim do monopólio territorial, né, com o pagamento de impostos. Então, você tem aí uma geração de autoridades e de profissionais liberais que estão vendo que a grande propriedade é um problema no Brasil. Não só a escravidão, não só a abolição, mas a ideia de uma pessoa concentrando um vasto território, né, é um problema, é um empecilho para o que eles chamavam de melhoramento da própria agricultura e da própria lavoura. Né? E um aspecto final, só para encerrar, é essa noção de que essas populações que são pensadas no universo sem escravidão, no universo pós-escravidão, elas estão o tempo todo despertando preocupação, sejam os adultos, sejam os ingênuos, de que modo é que elas continuariam nessa sociedade uma vez libertas. Né? Então, ao mesmo tempo que se defende, que ele defende o fim da escravidão, né, por ser algo bastante cruel e que macula a imagem do Brasil, né, ao mesmo tempo, essas populações livres, elas despertam grande desconfiança e existe uma série de esforços e dispositivos para tentar controlá-los, desde os ingênuos até esses ex-escravos, esses libertos adultos, né? Então, eu tentei dar conta aqui muito rapidamente dessa proposta para a gente pensar um pouco como essas questões, como a grande propriedade territorial e esse controle das populações livres é algo que se mantém e já é pensado antes mesmo da escravidão, da abolição se consolidar. Obrigada. Parabéns, professora, pela excelente apresentação. Obrigada. Agora, convido a professora Isabel Crião para a sua apresentação.
Boa tarde, professora Isabel. O título da apresentação da professora Isabel é A Sombra da Belle Époque, Cidades e Espacialidades no Final do Século XIX. Novamente, boa tarde, João Anderson. Eu quero começar saudando os meus colegas de mesa, meus colegas de curso, né? Incluindo a professora Magda Costa, que, com quem eu tive uma breve convivência aqui na UFOPA, no momento da minha chegada, antes da redistribuição dela para a UFPA de Bragança. Nós fomos brevemente colegas aqui na UFOPA. Então, esse momento, né, de celebração mesmo, de culminância das atividades que nós vimos desenvolvido nos últimos 10 anos, os que estão agora na universidade, os que participaram do projeto de construção desse curso, né, ao longo desse período, incluindo aí os alunos, os egressos, né, e outros profissionais da UFOPA também colaboraram com a gente dentro desse processo. Muito, muito bom, é muito importante a gente estar aqui nesse momento, tendo uma oportunidade, né, de relembrar, de comemorar, de pensar também em caminhos futuros, né, os processos que a gente quer, as frentes que a gente está abrindo agora, os resultados nós já alcançamos, e as questões também, né, o que nós individualmente crescemos como profissionais ao longo desses 10 anos. Então, eu saúdo os meus colegas de mesa, eu agradeço o convite da professora Verinha, da professora Vanessa, da professora Ademi e do professor Luiz, que, né, cabeçaram, organizaram, assumiram essa frente aí para a realização desse evento, apesar das circunstâncias, apesar, né, dos problemas, dos enfrentamentos que a gente ainda vem passando nesse segundo ano de pandemia de Covid. Esses mesmos parabéns eu quero transmitir, né, e fazer deles também, do pessoal do CA, do Centro Acadêmico da UFOPA, de todos os alunos que estão empenhados na realização do evento. Especialmente aqueles que já saíram da universidade e que estão participando agora de forma, né, retornando ao espaço, retornando ao curso e contando também as suas experiências e as suas histórias nessa. Oito anos, completei 8 anos, agora é um momento de fato assim, muito, muito simbólico, né? Muito, muito importante para a gente. Estou tendo alguma dificuldade também de compartilhar o meu slide, agora ele foi, agora ele carregou, né? Muito influenciada pelas falas dos meus colegas, não só dessa mesa, mas dos dias anteriores, né, do nosso evento, e pensando também no meu percurso como historiadora, nos novos caminhos que eu tomei agora no doutoramento, né, em termos de tema, de período, de problema, de objeto, de tudo. Talvez essa fala seja menos assim, voltada para resultados e mais na constituição de problema, né, na proposição de um apanhado, né, de um percurso historiográfico que a gente está fazendo sobre um tema, sobre um período. Como é que o meu trabalho se insere nessas questões relativas à Belle Époque, né, e a esse período do início da República, dessa passagem de 19 para 20, na Amazônia, e também de como essas questões, como questões, né, pertinentes a esse processo de urbanização, né, da constituição da Belle Époque enquanto uma experiência urbana e cultural,
na Amazônia e nas capitais da Amazônia, né, nesse período. Estão sendo observadas aqui no nosso curso, estão sendo, né, de alguma forma, pensadas a partir das disciplinas, dos trabalhos que já vêm sendo feitos, e como é que ela se impõe também como um paradigma, um problema, muitas vezes, para que outros objetos, para que outros espaços, para que outras questões, né, que participam ou que têm influência do processo, né, de urbanização e da constituição dessa dinâmica da Belle Époque, em Belém, em especial, interferem, né, estão constituindo, estão, de alguma forma, dinamizando e influenciando outras espacialidades, outros territórios desse Estado, mas em compreendê-los, né, e percebê-los em comparação ou sob a sombra, do que eu estou chamando de sombra dessa cidade, né, sombra do que foi essa experiência de cidade, ao final do 19, também ainda acarretam problemas, ainda trazem dificuldades metodológicas para a gente e criam um certo encontro entre, né, questões do momento histórico e de como a historiografia observa esse momento histórico. Então, vou tentar seguir aqui um PowerPoint, que é alguma coisa bastante diferente da minha dinâmica de sala de aula, né? Os alunos que estão acompanhando agora, que fazem ciclos comigo, sabem disso, mas eu vou buscar seguir o PowerPoint para evitar que essa fala extrapole demais do seu tempo e também fuja demais do seu objetivo, né? Então, o que eu quero aqui não é derrubar ou não é questionar o significado da Belle Époque, né, como um momento, como um período, um processo que é extremamente relevante para a nossa historiografia, né, que é extremamente relevante para se pensar também a história do Pará, né, a história da Amazônia e a história do Pará em específico ao final do século XIX. Pelo contrário, né, esse é um movimento, um momento de uma pujança econômica, cultural, social, de um processo extremamente, né, transformador, de uma experiência, né, de cidade, de sociabilidade, de práticas econômicas, culturais, da reorganização social, né, dos grupos, em especial na cidade de Belém, mas por todo o território amazônico, que estão sofrendo influência de todos os meus colegas, em especial o Luiz e a Evelyn acabaram de pontuar no que tange o final da escravidão, a reorganização dessas forças de trabalho, a reorganização da agricultura, né? Não só em favor da borracha, mas muito influenciada, né, pelos ganhos, pelo crescimento econômico advindo da borracha, e que vão impulsionar outros projetos de produção de fruteira agrícola, né, exploração de outros commodities, e de fato querer levar todo esse processo de transformação, né, que está muito, muito marcadamente experimentada na cidade, na capital, né, seja em Manaus ou seja em Belém, mas de uma forma que ela seja capaz de reorganizar, dinamizar e intensificar esses processos produtivos, esses processos também de reorganização, né, do trabalho, de reorganização dos espaços e de fazer presente o poder desse Estado, né, o poder que vem do Estado, do poder local, na verdade, da estrutura desse poder local, antes província, agora Estado, né, após a proclamação da República, mas que quer se fazer soberano, quer se fazer ativo, né, quer se fazer, de fato, aquele que territorializa, aquele que ocupa, aquele que dota de sentido político, né, e cultural todo o seu espaço, tudo aquilo que lhe compete nas suas terras, né, na sua soberania. Então, esse é, né, um momento assim, de culminância de processos que vão se desenvolvendo ao longo de todo o 19, para não dizer antes dele, mas em especial do meados de 19
para cá, como os meus colegas foram mostrando, a gente vai observando aí, né, dinâmicas, processos que estão acontecendo dentro do Estado, que estão levando, né, a expansão da produção, levando a reorganização das forças, pensando na necessidade ou no interesse, né, dentro desses grupos, né, de poder, de expandir essas forças produtivas, de torná-las mais eficientes, de fazer com que esse Estado gere, ganhe, né, produza mais riqueza. Então, aqui a gente tem uma imagem de Belém para pensar muito, né, como as duas capitais se tornam um símbolo, né, daquilo que deveria ser, né, daquilo que talvez se projetasse enquanto meta, enquanto modelo, né, para o que seria um território inteiro. Pelo menos é a forma como, muitas vezes, a sociedade da época e a historiografia sobre esse período encarando, né, a experiência da Belle Époque. Mas aí é que começa, é nesse ponto que eu quero chegar para mostrar problemas, né, dificuldades e questões mesmo que a gente tem que levantar sobre a universalidade dessa experiência da Belle Époque. Né? Mas um percurso de historiografia... E aqui, nesses temas que eu estou linkando e em alguns pesquisadores que eu também vou apresentando nesses slides, eu estou concentrando muito nas pesquisas que são feitas no Pará, né? Para a gente ter uma dimensão da Amazônia como um todo, seria necessário também trazer a produção que tem sido feita na UFAM, né? nos outros estados aqui da região norte, nos outros campos, né, da própria UFPA, agora Cametá, Bragança, Nanindeua, né, e, né, nas universidades que são contemporâneas à UFOPA, também como à Unifespa. Mas eu estou tentando pontuar as questões que já estão mais consolidadas, né, e o trabalho muito que foi feito a partir do programa de pós-graduação da UFPA, pontuando aqui também algumas questões que foram apresentadas e debatidas na universidade onde eu desenvolvo meu doutorado, que é a PUC, que também tem um programa de historicidade, na qual muitos pesquisadores que trabalham no final do século XIX e meados do século XX na Amazônia, em Belém, no Pará como um todo, existe uma cultura nessa universidade, né, de receber, então a gente tem uma série de trabalhos que repensam cidade, em especial a espacialidade, a natureza, os problemas sociais, né, os conflitos, todo o processo de disciplinarização, de reconstrução dos sentidos dessa cidade, né, e lugar esse sujeito nessa cidade após esse processo, né, de ressignificação que é implementado pela Belle Époque. Tudo isso está muito forte lá na PUC também. Então, a gente tem uma primeira frente de estudos que vai demonstrar para a gente o processo da urbanização, da cultura republicana, né, da construção das elites locais dentro dessas dinâmicas, né, tanto do boom da borracha no mercado internacional, quanto do processo, né, de transformação, especialização, né, e reorganização, né, da cidade dentro das dinâmicas, né, dentro de um processo também que tem a ver com a economia, com a reorganização, né, do regime e da estrutura do poder político, e também na medida em que que essa sociedade entende a ideia de civilização, a ideia de sociabilidade, né, a ideia de organização do seu corpo político, não só daquele que participa da estrutura do Estado, mas também dos seus cidadãos, né? Então, isso vai se reverberar. E tem se demonstrado, né, tem sido demonstrado a partir de estudos que estão observando as práticas de cultura, as práticas culturais na cidade, envolvendo habitação, alimentação, e outras, né, práticas sociais que vão se envolvendo aí, estudos que estão percebendo, né, o processo pelo qual passa essa força de trabalho, como a Evelyn acabou de pontuar, especificamente na questão dos que estão sendo libertos, dos ex-escravos,
e das crianças, né, dos sujeitos de famílias pobres, mesmo livres, né, que precisam agora ser reinseridas em uma dinâmica de cidade, das práticas de trabalho, né, das práticas de produção, agora dentro de uma dinâmica de cidade, mas também levando essa otimização, essa prática mais industrial, o preceito de, né, de uma ideia de intensificação do solo, de acumulação de uma produção voltada, né, para uma ideia de mercado, para os interiores também, né, para os espaços agrícolas em expansão. Então, a gente tem muitos trabalhos aí que estão tocando nessas questões dos menores, né, desses grupos que precisam ser acomodados e reincorporados às dinâmicas de trabalho. A gente vê muitos trabalhos também que perpassam as questões do conflito social, né, de políticas de repressão a práticas que, a partir daquele momento, se tornam inaceitáveis, proibidas, né, combatidas dentro do espaço dessa cidade repensada, dessa cidade reurbanizada, higienizada, né? E aí questões de doença, saneamento, higiene também chamam muito a atenção nesses estudos. A própria professora Magda, não dentro das dinâmicas da Belle Époque, mas pensando que vem, né, de uma tradição ao longo de todo o século XIX, repensar a questão do acesso à saúde, à medicina, né? E a higiene também fez um trabalho que colabora aí com esses estudos, pensando a história da caridade, se eu não me engano, a senhora Magda pode me corrigir depois. E questões que vão tocar mais o uso do espaço, pensar o território, pensar a natureza, né? Pensar as dinâmicas, um entendimento sobre esse potencial, né? Sobre esse sertão que existe para além da cidade e o que fazer com ele, né? Que é a grande questão. Desse momento. Então, a gente vai ter muitos... O entendimento sobre o impacto dos estudos de ciência, natureza e território, que é presente nos nossos estudos também, a expansão dessas políticas, como já foi mencionado, né, de produção agrícola e de impacto também da expansão da frente da pecuária no Estado, aparece. Além da questão da imigração, né? Porque para além dessa reorganização dessa força de trabalho pós-abolição, exige também toda uma frente, né, que a gente pode discutir se tem como prioridade a questão do branqueamento ou não, mas que vai tentar captar, né, essa corrente migratória que está acontecendo da Europa para as Américas em geral, no final do século XIX, trazê-las para cá, com o mesmo objetivo, né, de expandir, de ocupar, dar sentido econômico, dar uso econômico, consequentemente sentido a esse território, né, através da chegada de portugueses, espanhóis, italianos, alguns franceses, inclusive outros sujeitos, né, grupos que vêm de outros estados para a região norte, marcadamente os cearenses, né, dentre os nordestinos que vão migrar para cá também. Então, o que tem aí? Né? A gente tem tido tanto... A gente tem tanto nesse momento, né, nesse universo do momento que a gente está pensando, como na historiografia, né, que se debruça sobre ele, um quadro que indica o reconhecimento e aprofundamento das questões quanto às transformações impostas no espaço urbano, o trato conferido às suas populações, concomitantemente a estudos que discutem a expansão da fronteira agrícola no Estado em meio à economia da borracha, né? Mas quais eram as condições e dinâmicas, né, presentes nos outros espaços? Porque os estudos e o pensar sobre a Belle Époque, de repente, cria, né, uma ruptura no entendimento de continuidades e de um processo, de um longo processo, né, de desenvolvimento dessas estruturas econômicas, de expansão dessa ocupação demográfica, né, de abertura e né, de ocupação dos espaços nesses interiores, né, da disputa por esse território, como a Evelyn mencionou,
em relação a uma reorganização, né, dessas propriedades. Né. Tudo isso estava em processo também, enquanto a cidade estava se constituindo, enquanto esse polo urbano, né, enquanto esse ideal, né, de experiência como sociabilidade, como cultura, como organização, né, de um espaço de convivência, esses outros espaços, né, da Amazônia e do Pará, em especial, eles também estão em processo. E quando a gente vem estudando a historiografia do Império, ela é bastante feliz em mostrar a diversidade dessas frentes, em mostrar a diversidade desses conflitos. Mas quando a gente entra numa historiografia da República, ela cria uma certa ruptura, né? Ela passa a observar, ela olha exclusivamente, ela repete um certo visto, uma certa condição que é do pensamento, que é, né, do processo que ela própria estuda, e fabrica, coloca aí uma ruptura entre o que está acontecendo no restante do Estado frente ao que é experimentado na capital, o que acontece na cidade de Belém. Como se, de repente, todos esses processos de reorganização ficassem meio à margem, ficassem até mesmo fora, né, de contexto, deixassem de participar, deixassem de ser entendidos como aquilo que leva, inclusive, a Belle Époque a ser possível, né, a se constituir enquanto experiência social. Né. Então, o paradigma da cidade, ele cria esse momento onde história e historiografia, né, se encontram na manutenção da cidade como um espaço que define o código e sentido ao restante do território. De repente, todos esses outros processos, todos esses sentidos, eles ficam invisibilizados, né, frente à magnitude da experiência da Belle Époque. Eu vou passar só um pouquinho do meu tempo, João Anderson, eu sei, mas eu vou precisar, por favor, me ajuda, me dá 5 minutinhos. Me dá mais 5 minutos. Então, dentro dessas questões, né, é importante recuperar um pensador clássico para a América Latina, que é o Angel Rama, que, né, que provoca a gente a entender que, desde o princípio, a cidade se coloca, né, desde a sua colonização, a cidade na América, ela é colocada como um espaço que planeja, como um espaço que irradia esse sentido, né? Diferente da experiência da Europa e de outros centros, né? De outros espaços, de outros continentes, e do que estava acontecendo aqui mesmo, antes dessa chegada da colonização, onde esse sentido é atribuído pela prática, depois compreendido dentro de uma organização política, né? Ou de um pensamento, né, que constrói, que compreende o sentido atribuído. Aqui ele joga para a gente que a colonização trouxe para a gente um processo bem inverso. A gente está sempre projetando sobre o espaço, primeiro, uma ideia, né? Uma ideia que a gente quer concretizar como prática, e não compreender o sentido que seria natural, né? Primeiro experimentar uma prática e depois absorvê-la, né? Ou analisá-la enquanto ideia. Reorganizador do espaço, do discurso político, né? E de toda uma tradição que vai se constituindo ao final do século XIX, né? De olhar, né? De um olhar que busca, na transformação da natureza em cultura, como evidência histórica. Então, a gente está sempre, de repente, a gente cai, né? nessa sedução, a gente cai nessa isca, né? Nessa armadilha de ficar buscando sempre o momento em que a gente realizou essa etapa, né, de realização, de assimilação e de chegada, né, de um ideal que é eurocentrado, que é pensado a partir da dinâmica do capitalismo, né, de uma de um avançar das estruturas capitalistas aqui no nosso território, mas meio, né, e quando, uma vez que ele não se realiza nessa plenitude, ou que ele não se realiza enquanto no modelo de cidade, a gente aprendeu a olhar todo o resto, a gente, né, entende todo esse resto como natureza. Então, o que não é cidade é natureza.
A gente sabe que não é. Quando a gente vem estudando o século XIX, como os meus próprios colegas mostraram aí, a gente sabe que não é natureza, né? Que esses espaços todos aqui, que eu estou destacando especificamente a cidade de Belém, porque é na cidade de Belém que eu observo essa crise, esse enfrentamento, né? Entre o confronto, né? Da forma como a gente, o que, que a gente consegue olhar, do que você sabia sobre o território, né? De como é que se intervém nesse território, se constroem justificativas, discursos, projetos sobre esse território. É, o que se aplica aqui, na verdade, é experimentado e pode ser entendido, né, para a Amazônia e para o Pará, especialmente como um todo, né? Então, o que eu estou falando especificamente? Como é que eu me insiro dentro desses debates e onde é que esse enfrentamento entre história e historiografia afeta aquilo que eu estou estudando, né? Eu penso essa ilha aqui. Meu estudo todo tem se desenvolvido a partir dessa ilha aqui, que está até bastante mal representado esse mapa, não é muito preciso, mas é um mapa de 1677, que está numa coreografia do Barão do Marajó. É pensar essa ilha daí, essa ilha de Caracatea, como um espaço que recebeu, né, a hospedaria de migrantes do Outeiro, a hospedaria de migrantes estrangeiros que o Estado estava trazendo, subvencionando, né, a chegada, né, e a inserção dessa mão de obra no território paraense. Se a gente for pensar só a partir de uma dinâmica, né, que continua reforçando essa ideia da cidade, ou as demandas, os sentidos que são essencialmente emanados da cidade, essa ilha, a justificativa para a instalação do hospedaria na ilha, vem de uma ideia de que isso é um espaço vazio, né? Porque ele não está inserido, ele não foi ressignificado dentro do que estava sendo experimentado na Belle Époque. Então, ele é natureza, né? E ele pode ser utilizado porque ele vai atender às exigências sanitárias, o propósito, né, econômico, o propósito político e econômico do Estado para efetivamente, né, expandir, viabilizar essa expansão da fronteira agrícola, que é o projeto desse momento, né? Mas aí vem uma questão que eu venho enfrentando ao longo desses anos, né, tanto no, na interlocução, né, com no meu programa de pós-graduação, né, e com os demais pesquisadores, as demais questões que tocam, né, esse momento. Essa ilha, ela não estava parada, essa ilha não era um espaço de natureza, né? Essa ilha tinha uma especialidade própria e tinha disputas que estavam acontecendo ali, né, muito antes da chegada dessa hospedaria. Então, é uma ilha que, desde o século XVIII, já tem indício de ocupação formal, de requisição de propriedades de terra através de dotação de sesmarias. Quando chega a Lei de Terras, em 1850, isso vai evidenciar um processo, né, de um acirramento de disputa de propriedade na ilha, ainda mais intenso, porque vários sujeitos vão protocolar pedidos de demarcação de terra e vão reivindicar propriedades sobre a ilha. Então, ela não é um espaço alheio a essas transformações que estão acontecendo. Nela existe um intenso processo de produção econômica, né, e de experimentação dessa espacialização do território amazônico que está em franco desenvolvimento, né. A chegada da hospedaria nessa ilha, ela vai criar um impacto nesse processo, né, na forma como esse espaço tem uma lógica, tem o uso e dos sujeitos que atribuem até então sentido para ele, né. A chegada dessa hospedaria para a ilha vai, na verdade, catapultar a forma como a cidade, como o Estado e como a cidade percebem esse espaço. Em certo sentido, essa territorialização por parte do Estado, ao tornar uma parcela, né, a comprar um terreno dentro dessa ilha e torná-lo um espaço da hospedaria, vai aproximá-lo, né, vai aproximar o que está acontecendo e a ilha como um todo, das dinâmicas urbanas da Belle Époque, mas isso não significa que é a Belle Époque ou que é a cidade que dota sentido. Na verdade, ela está transformando dinâmicas que já são existentes, né? Ela está afetando, ela está, na verdade, trazendo ainda relações mais complexas, trazendo ainda, né, outras questões, outras dinâmicas, outros sujeitos
para um espaço que já estava vivenciando, né, as suas dinâmicas, os seus conflitos, as suas disputas de forma interna. Então, eu teria outros slides para mostrar para vocês e trazer essas questões aqui para o Oeste do Pará também, né? É, pensando onde é necessário que a gente faça essa reflexão sobre cidade, porque a gente ainda fica muitas vezes preso, né, à necessidade de pensar o entorno, pensar as especialidades, as diversidades de especialidades, a partir de um paradigma de cidade, onde a cidade que confirma um sucesso, né, uma presença ou um uso efetivo do território, e tudo aquilo que não é cidade está, de alguma forma, subjugado, né, ou invisibilizado por aquilo que a cidade experimenta. Aqui, né, em Santarém, nós temos também essa sedução. A gente também sofre com essa pressão de querer ver a cidade se especializar, se dinamizar, se multiplicar no seu espaço, de que ela seja o veículo, o lugar, ou aquilo que vai emanar sentido político e simbólico para o resto, né? Mas uma das coisas que eu estou propondo aqui é que a gente, se inspirando lá na fala dos colegas de ensino, né, decolonize esse pensamento. Existem muitas questões sobre a espacialidade, sobre o uso do território e sobre as dinâmicas no Baixo Amazonas que participam, né, que chegam a participar da dinâmica da Belle Époque, mas não é porque elas não experimentam as dinâmicas exatamente como essas duas capitais experimentaram, que ela é menor. E a gente precisa, na verdade, tentar conhecer e se interessar mesmo, valorizar as diferenças, né, dessas experiências de uso, de sentido do espaço, para além daquilo que a Belle Époque anunciou e consolidou na nossa imagem como o que deveria ser. Em linhas gerais, é isso. Obrigada, Jonas, pela tolerância. Obrigada a todos. Obrigado, professora Isabel. E parabéns pela excelente apresentação. São temas fundamentais para a gente pensar aqui a nossa região. Nesse sentido, eu peço novamente que os integrantes da mesa voltem para a apresentação, para que a gente possa iniciar o debate relacionado a questões do nosso público. Peço também, gentilmente, que quem nos assiste façam perguntas e aproveitem toda a cultura historiográfica dos membros dessa mesa. Tem aqui a primeira pergunta, né, do Vilem Barbosa de Souza. Ele gostaria de saber se vocês já sofreram algum tipo de retaliação ou crítica negativa por pesquisarem esses temas mais amazônicos, entre aspas, isso em relação ao mestrado ou doutorado nos outros estados. Tem também uma pergunta da Rosiângela Campos. A pergunta é para o professor Laurindo. Quais as perspectivas de pesquisa sobre a escravidão na cidade de Santarém? Acho que a gente pode iniciar com a professora, esse debate com a professora Magda. A gente segue a ordem, então? Sim. Bom, em relação à pergunta, né, a pesquisa na Amazônia, a minha trajetória como historiadora ela foi toda construída dentro de instituições da Amazônia, né? Mais precisamente da UFPA. Mas já tive a oportunidade de apresentar as minhas pesquisas, os meus trabalhos, né, em diferentes lugares, em diferentes instituições. E, assim, o que eu posso dizer é que a Amazônia ela é um tema que, em geral, ele é muito bem aceito, né, em instituições fora do Pará, fora da nossa região norte, né? Principalmente, eu falo isso muito nas minhas aulas, também para os meus alunos que fazem parte do meu grupo de pesquisa e do projeto que a gente desenvolve, né, organizando essa documentação judiciária a qual eu me referia na minha apresentação, que assim, a nossa região ela ainda tem muito, né, ao que se dedicar no que diz respeito às pesquisas históricas e à produção historiográfica, né? Sobretudo para nós, né? Eu acho que aqui os colegas que compartilham comigo essa mesa
também penso que devem ter o mesmo entendimento, para nós que estamos situados e fazemos pesquisa a partir do interior da Amazônia. Então, fazer pesquisa na Amazônia já é um desafio, né? Por falta de recursos, por falta de material físico mesmo, porque os nossos acervos, se eles não estão dispersos, eles são inexistentes, e muitas das vezes as nossas fontes, isso é para quem trabalha com fontes materiais, né, de arquivo, né, elas não têm nenhum tipo de controle de pesquisa, né, muitas delas já se deterioraram ou se perderam por diversos fatores que são externos. Mas, assim, fazer pesquisa na Amazônia é um grande desafio, né? E quando você faz pesquisa no interior da Amazônia, esse desafio ele meio que triplica mesmo, né? Mas ele precisa ser encarado como um desafio e não como um empecilho, né? Então, assim, já há 10 anos trabalhando com pesquisas em história a partir de lugares do interior da Amazônia, porque eu comecei a minha experiência como historiadora pesquisando Belém, né? Eu sou de Belém, fiz minha graduação no campus do Guamá, na UFPA, em Belém. Então, eu comecei pesquisando Belém, né? A partir do século XIX, pós-cabanagem, depois fui para o período da segunda metade e o final do século XIX. E quando eu me debrucei, né, sobre as pesquisas históricas a respeito de temas variados, né? A partir dos lugares onde eu me encontrava, né? Eu passei 3 anos em Santarém, né, como professora da história na UFOPA, e assim, eu procurei desenvolver pesquisas que pudessem contribuir, né, para a produção historiográfica dessa região. Então, eu fui pesquisar, na época em que eu estava aí, eu fui pesquisar o sistema de saúde, né, implementado pelo projeto do Henry Ford na Amazônia, de quando ele traz, né, esse seu mega projeto de desenvolvimento no início do século XX, né, quando ele instala, em 1917, ele instala o seu projeto ali em Fordlândia, né, e em 1934 ele vai instalar em Belterra. Né. E aí, onde que eu encontrava essas documentações para pesquisar esse tema? Me deslocando até esses lugares. Né? Porque acervo organizado a gente não encontra na Amazônia. Mas aí o que eu posso dizer, volto a dizer, né? Pesquisar a Amazônia ela é um desafio, mas eu particularmente nunca sofri nenhum tipo de retaliação, nenhum tipo de preconceito por pesquisar a Amazônia. Né? Existe sim um olhar que se cria às vezes, num debate que hoje já está até meio que superado, né? Até os colegas aqui na mesa tocaram nisso, que é o debate acerca do que é o centro e as margens, né? Como se nós aqui estivéssemos nas margens. Mas eu acho que isso parte muito de uma perspectiva de história, também vai depender muito de um olhar metodológico que você vai estabelecer para a sua pesquisa especificamente, né? Acho que seria isso. E, Joanderson, então, desculpa, tem mais uma pergunta para a professora Magda. Eu não sei se seria pertinente já colocá-la ou se passar para os outros. Eu acho que a Magda poderia já... Perfeito, então. Responder, né, Magda? Professora Magda, pergunta da professora Vanessa Siqueira de Mello. As reorganizações do judiciário atingiam as atividades policiais? Se atingiam, de que maneira isso acontecia? Sim, com certeza, né? As reformas do judiciário elas se deram ao longo do século XIX em diferentes ocasiões. A gente começa em 1832 com a aprovação dos ordenamentos jurídicos, logo, né, muito em função do contexto em que o Estado Imperial está se organizando, que isso vai ser marcado nos anos 30, né, 1830 e 1832, Código Criminal e Código do Processo Criminal, respectivamente. Código do Processo Criminal vai ser reformado em 1841 e depois vai ser reformado novamente em 1871.
E essas reformas, elas têm como bojo, dentro de vários elementos e aspectos que serão revistos, né? Mas ela também tem como foco rever as funções e atribuições dos agentes de polícia, né? Que começam também a assumir um papel de extrema importância nesse período. Por quê? Né? Falando especificamente do Pará, os anos 30 são marcados, né? De um modo geral no Império, por um momento de muita conturbação, né? E especificamente no Pará, em 35, a gente tem a cabanagem. E aí, do lugar de onde eu falo, que é a partir das pesquisas desenvolvidas com o que foi encontrado e produzido na comarca de Bragança, né? O que nós temos observado? Que aquele lugar ele foi um lugar de rota de fuga, né? Fuga de escravos, fugas de cabanos, né? Que queriam chegar até o Maranhão. E aí uma informação muito interessante é que para o lado de lá, né, de Bragança, região atual região nordeste do estado, Bragança especificamente foi um reduto da legalidade, né? Ela não foi um reduto cabano. E aí você vai ter um montante de documentos que infelizmente hoje são dispersos, muitos deles não estão mais na cidade especificamente, mas que ainda é possível recuperar e que mostram esse papel da polícia. Né? Como que, para além do judiciário, né? A chamada, à época, polícia judiciária também assumiu um papel muito importante para tentar, né, imprimir aquilo que estava muito recorrente nos discursos oficiais, fossem nos discursos do presidente da província ou fossem nos discursos dos magistrados, assim como também dos representantes da chefatura de polícia, que era a necessidade de se manter aquilo que eles compreendiam como sendo uma suposta ordem social. Né? Aí eu uso o termo suposta por quê? Porque por mais que se criassem mecanismos para tentar controlar, fiscalizar as pessoas, né? Imprimir um comportamento dentro daquilo que se pretendia disciplinar a sociedade, né? Quando você cruza a documentação policial com a documentação judiciária, né? Você vai perceber o quê? Que diversas ações que se moldavam no cotidiano de vida daquelas pessoas fugiam aos ditames e aos controles, tanto da polícia quanto do judiciário. É? Não sei se respondi, professor. Olha, eu acho que o João Anderson caiu. Eu vou responder logo, então, para a gente não atrasar a mesa, tá? Então, são duas questões, né? A primeira sobre a questão de estudar, se estudar fora, né, temas relacionados à Amazônia, e a segunda sobre a temática da escravidão na Amazônia. Acho que a Luziane tem outras questões, mas talvez fica, tem outras questões depois, mas acho que ficam para o próximo bloco, mais gerais, né? Então, com relação a essa primeira questão, William, não se trata de retaliação nem crítica negativa, mas o que existe é muito desconhecimento relacionado à região. Por mais que os nossos temas sejam muito bem aceitos, como a Magda destacou, são, enfim, em vários lugares as pessoas não leem a historiografia da Amazônia. Aliás, eu acho que enfim, eles não se esforçam para dialogar conosco, né? Isso tem a ver com o que eu e outros colegas estamos chamando nos últimos tempos de sudeste-centrismo, né? Não é algo novo nosso, enfim, mas a gente está batido nessa tecla, né? Enfim, ou seja, existe uma perspectiva de que a história do Brasil ela está centrada no Sudeste e tudo gira em torno do Sudeste. Então, não existe um esforço de diálogo com a nossa historiografia, e eu poderia dar inúmeros exemplos aqui de experiências vividas por mim e por outros colegas. E, além desse desconhecimento, por conta do sudeste-centrismo também, né, por conta desse olhar, digamos, focado nas questões do Sudeste, especificamente, enfim, a gente se depara muito com... Ei, João Anderson, acho que o microfone está ligado, aí está dando um ruídozinho aqui. Valeu. Então, a gente se depara também com incompreensões e até, digamos, desprestígios em alguns lugares, né? E eu lembro claramente de uma situação específica no doutorado que eu fui apresentar minha pesquisa, né, em uma roda de debate na USP lá, e que uma das perguntas que foram feitas para mim foi por que estudar o Pará,
esse tema no Pará, né? Enfim, como se não tivesse importância alguma, né, o estudo sobre a escravidão negra na Amazônia, no Pará. E por que não estou estudando o Sudeste? Ou até mesmo alguma província do Nordeste, enfim. Mas o fato é que essas duas coisas estão relacionadas. É um desconhecimento gigantesco. E vocês podem notar, gente, quando geralmente a gente encontra livros sobre qualquer temática mais geral, né, relacionados à história do Brasil, a historiografia que se cita é uma historiografia já bastante defasada de tempos, produzidas nas décadas de 60, 70, que circularam bastante naquela época, mas a historiografia recente ela não aparece. Tem um livro, que eu não vou citar o nome, sobre abolicionismo no Brasil, né, que é considerado uma das principais obras sobre a questão no Brasil hoje, e que ignora a tese do Maia, do José Maia Bezerra Neto, que é uma tese, enfim, pioneira no debate sobre a formação do emancipacionismo e abolicionismo na Amazônia. Então, enfim, são vários exemplos. É como eu falei que eu poderia dar aqui, mas o fato é, são temas muito bem-vindos, e eu acho que a gente precisa ocupar esses espaços fora da região, né? A gente precisa estar lá provocando, e a Amazônia, e esse historiador aqui de Belém, de Manaus, de Macapá, que vocês não leram, né? Por que não aparece aqui? Então, a gente precisa estar lá, enfim, instigando, provocando, ocupando esses espaços, porque eles não virão atrás da gente. A gente precisa firmar o nosso lugar, né, de forma ousada mesmo, né, de forma, nos colocar no debate sempre que for possível, né? Então, nesse sentido, eu acho muito válido todos os esforços que possam ser feitos para que os discentes do curso possam fazer pós-graduação fora da região. Né? Nós temos excelentes programas na região, sobretudo Belém e Manaus, né? Enfim, são programas muito consolidados. Então, para além desses, tem vários programas. Existe um leque de possibilidade para todos aqui, né? E, se possível, quem tem oportunidade, faça. Finque a sua bandeira, né? Finque o seu tema lá no território do vizinho também. Eu acho que são todos os caminhos são muito válidos, né? Com relação ao tema da escravidão negra, gente, aqui no Baixo Amazonas, nós temos pouquíssimos trabalhos ainda escritos especificamente sobre alguns temas. Nós temos o trabalho do professor Eurípides Funes, tem a minha tese agora que abarca o debate sobre o tráfico, sobre a economia da região, tem a dissertação da Luziane, que foi produzida recentemente, temos uma dissertação que está sendo escrita nesse contexto agora, do Rodrigo Caetano, que também foi nosso aluno, que está estudando o limiar entre escravidão e liberdade, na segunda metade do século XIX também, na UFAM. Né? Nós temos alguns trabalhos no âmbito da graduação ainda, algumas monografias sendo produzidas, mas ainda existem dezenas de outros temas a serem pesquisados sobre a questão da escravidão e do mundo do trabalho de forma mais ampla. Né? Eu tenho batido muito isso muito nessa tecla nas minhas aulas, em diálogo com os meus alunos, orientandos e orientandas, que enfim, nós temos uma miríade de fontes aí no horizonte, temos processos criminais, inventários, documentação cartorária, muita coisa aqui no Centro de Documentação da UFOPA, de fácil acesso para todos. Nós temos outros documentos disponíveis na internet que também podem ser melhor explorados e muitas outras fontes que já foram exploradas, mas que podem ser pesquisadas com outros olhares, com outras problematizações. Então, é uma temática aberta ainda para muitas outras pesquisas. A gente precisa avançar nesse sentido. Tá? Então, enfim, eu me coloco para dialogar, para orientar, enfim, com quem tiver interesse na temática e vamos construir, gente, coletivamente essa historiografia sobre a região. Muito obrigado pelas perguntas aí. Certo, professor. Obrigado. Passo, então, a palavra para a professora Eveline. A questão é sobre se nós sofremos algum tipo de retaliação, não foi isso que o Ilen comentou? Exatamente. Bem, então,
Comigo aconteceu um pouco diferente, porque eu fui fazer o doutorado na UF, mas trabalhando um tema que não era especificamente sobre a Amazônia, né? Eu trabalho com a trajetória desse engenheiro militar que não é nascido aqui, ele veio para cá, ficou um tempo porque foi presidente de província. Então, eu fiz um percurso meio ao contrário, né? Eu saí não para estudar a minha região, mas saí para estudar nenhuma região, né? Porque a questão não é essa, a questão é o território nacional, que é o que eu estou tentando entender na tese, né? Então, o Henrique Borropelli não está defendendo o Rio, a Amazônia, Mato Grosso, não. Ele está pensando um todo, claro, dentro da lógica do império e dentro dessa monarquia a qual ele é muito... ligado, né? Mas acho que são outras questões, então não é uma coisa muito de lugar, sabe? Mas eu concordo com o que Magda e Luiz apontaram, eu acho que a gente realmente precisa ocupar esses espaços e levar as nossas questões, os nossos debates, as nossas especificidades para serem discutidas em qualquer lugar, né? E também não só aí no sentido sudestino, né? Vamos também para Rio Grande do Sul, Mato Grosso, vamos dialogar com essas outras experiências. Mas comigo aconteceu, que eu acho que é um tipo de olhar também um pouco do fato de eu ser da Amazônia, eu ter necessariamente que discutir Pará, eu ser do Pará. Isso eu ouvi de um grupo de professores que a gente estava fazendo lá um processo de discussão, de debate, e me questionavam, não foi só uma vez, por que que eu não estava discutindo Pará? Por que que eu estava discutindo toda a trajetória? Por que eu estava discutindo Mato Grosso? Como se o fato de eu ser do Pará não me autorizasse a pensar Mato Grosso, a pensar Paraíba do Norte, né? E eu achei muito caricato, porque isso não tinha nada a ver com os problemas que o meu projeto de pesquisa à época estava apresentando, né? E aquele debate era... infrutífero, não ia levar a gente para lugar nenhum. E acho que três professores nessa discussão se voltaram para isso. Não é porque você não está discutindo Pará, você veio do Pará, você tem que discutir Pará, você não pode discutir outra coisa, né? E então acho que isso também é um outro tipo de expectativa que, quando a gente sai e vai sobretudo para São Paulo, Rio de Janeiro, as pessoas alimentam sobre nós, né, que somos o outro aí. E esperam, né? E eu acho ótimo quando a gente quebra essas expectativas e constrói algo totalmente inesperado. E eu acho que a minha tese é muito isso, assim. A tese de uma professora que sai do Pará e vai estudar um cara que circulava bastante e que não tinha muito apego a lugar nenhum, né? Então, acho que a gente precisa ir quebrando essa série de paradigmas que são construídos sobre as nossas origens, os nossos corpos, as nossas falas, né? Acho que isso responde. Certo, professor Evelyn. Passo então a palavra para o professor Isabel. A minha experiência, ela foi muito semelhante ao que o Luiz escreveu mesmo, assim, porque o programa de pós-graduação que eu estou também é na cidade de São Paulo, na PUC, né? Na PUC de São Paulo, e existe uma receptividade muito grande a temas e problemas do Norte. Existe até uma tradição no programa, né, de receber, como eu falei durante a minha apresentação, temas e questões referentes à historicidade, especialmente em Belém. Mas, ao mesmo tempo, existe uma certa dificuldade de entender especificidades, né, e questões que são do território amazônico ou da cidade de Belém, né, ou, né, de dinâmicas, né, que escapam daquilo que eles observam para São Paulo ou para o Sudeste. Então, na minha tese, eu tenho enfrentado muito, primeiro, um questionamento de por que que eu quero pensar o espaço, não o processo da imigração, né? Porque como já existe uma tradição de trabalhos em imigração e a temática da imigração na historiografia é muito forte, né? Existe uma atenção demais no que foi a experiência da hospedaria na ilha, como é que ela participa desse circuito
dessa estrutura, né, de trazer imigrantes para o estado do Pará e promover um fluxo migratório subvencionado para o estado. E isso é alguma coisa que me interessa, mas ela é uma parte, né, ou alguma coisa que interfere, que transforma o que é o meu objeto de fato, que é a ilha. Né? Exatamente porque, e isso alguns dos professores apontam, inclusive eu acho que eu tenho percebido um alinhamento muito grande dessa crítica ao que a professora Leila Mourão pensa também, lá em Belém, que é, como eu falei, entender essas outras especialidades como natureza intocada, como espaços que ainda estão natural, né? E não como espaços, territórios que estão passando por outros momentos, né? Outras lógicas, outros usos, outros sentidos, que estão em diálogo com o que a cidade experimenta, mas não são iguais ao que a cidade experimenta, que não são para serem iguais também. Então, esse enfrentamento de tratar de uma ilha, transformar esse objeto numa questão de história, tem sido bastante, bastante conflituoso, assim, bastante, bastante tensa essa minha necessidade de trazer isso como alguma coisa que participa da dinâmica da cidade, que é território do município de Belém, né? Se torna depois, na verdade, território do município de Belém, mas que não vive segundo as mesmas dinâmicas, né? Que não se orienta, não se organiza segundo as mesmas dinâmicas, tem um outro processo, né? Mas que não é reconhecido, ou que não é pensado como um espaço rural, né? Que é para dentro dessa lógica do final do 19, início do 20, existe uma reconfiguração, né? Para o Brasil, para o mundo inteiro, né? Forma mais global, essas relações entre campo e cidade, né? Porque a gente está observando saltos nesse processo de industrialização e nas dinâmicas também dessas práticas sociais urbanas. Então, esse pensar ou não, o que não é cidade como rural, eu entendo que está num patamar no Sudeste brasileiro que para cá parece que não se aplica. É o mesmo enfrentamento do por que estudar a escravidão na Amazônia, né? Como se alguma coisa estivesse realizando em outros estados, mas aqui nunca chegou a ser. Aqui a mesma dúvida, o mesmo questionamento quanto à necessidade, quanto à legitimidade, quanto à importância do problema, né? Se manifestou para mim, mas por que isso é um problema? Isso é um problema porque interfere em tudo, porque invisibiliza o que acontece na ilha, porque até hoje a gente trata as ilhas da cidade de Belém, e Belém é uma cidade que é 65% ilha, né? De todo o território da cidade, 45% é continente, todo o resto é ilha, mas a gente só olha o continente, a gente não sabe o que acontece nas ilhas. Então, para mim, para outros pesquisadores, isso é muito crônico, muito alguma coisa que a gente precisa, né, problematizar. Por que que essas outras dinâmicas que escapam do urbano não podem ser conhecidas, não são pensadas, né, na forma como o urbano afeta, transforma, interfere nas, né, nessas especialidades? Então, isso é alguma coisa que tem sido constante na minha experiência durante o doutorado. Certo, professora. Obrigado. Tem uma pergunta da Adriele Maciel para a senhora. A senhora gostaria de responder neste momento? Sim, sim. Pode falar. Desculpa. Ela pergunta, professora Isabel, podemos apontar uma influência da Belle Époque em Santarém, ou as transformações ocorridas na cidade são resultado natural do processo de expansão urbana? Isso era alguma coisa que eu pretendia tocar durante a apresentação, de que, na verdade, a gente ainda carece de estudos que pensem a cidade de Santarém para esse momento da Belle Époque, né? Enquanto o que está acontecendo em Belém, no final do século XIX, como é que é a experiência de cidade aqui, né? Pois
qual o tamanho, como é que se organiza esse espaço, quais são as dinâmicas que estão presentes, né? Até mesmo na percepção demográfica, né? Como é que é Santarém nesse momento. E eu tive a felicidade de orientar o trabalho do Adrio, né, que defendeu ano passado, pensando exatamente a questão da vida noturna em Santarém, nesse período, na primeira década, né, do século XX, na verdade, na segunda, na década de 10, né, do século XX, pensando os cafés, né, como espaço de sociabilidade, de jogo, né, que espaços seriam esses, quem eram as pessoas que frequentavam esse espaço, né? Como é que eles eram, o que eles se propunham, onde eles estavam, né? Dentro do mapa, né? Dentro da cartografia da cidade de Santarém. Então, durante o trabalho da pesquisa do Adrio, a gente se questionou muito isso, né? Porque existe o apelo à ideia de café. Um dos cafés que ele estuda se chama Café Chique, e o uso dessas imagens, né, de alguns cafés tentando remeter a uma experiência de consumo, de sociabilidade, né, de constituição como espaço de convivência, que traz inovação, traz modernidade, traz, né, modernidades e novidades para o que seria a experiência noturna, né, de se viver à noite em Santarém, para aquele momento, mas é um trabalho, né, pioneiro frente a muitos outros que a gente precisa, na verdade, fazer, né, para que a gente tenha um panorama ou uma interpretação, né, de compreender os efeitos ou os impactos de dinâmicas da Belle Époque para esse interior, para a cidade que estão participando do circuito econômico da Belle Époque, né? Que estão participando da troca mercantil, que estão, de alguma forma, sofrendo influência dessas novas dinâmicas implementadas no final do século XIX, mas que não estão vivendo a cidade ou se reurbanizando, se reconfigurando como um espaço de cidade, necessariamente iguais, obedecendo ou alcançando o modelo que essas capitais, como centro de poder econômico, né, e político, alcançaram. Então, existem dinâmicas que se mostram, né, como interessantes, desejáveis, pretendidas, a partir do trabalho do Adrio, que é um trabalho muito bom, mas como eu falei, é um trabalho pioneiro. Acho que a gente precisa de outras questões, de outras frentes de análise, né, para pensar se de repente houve uma intenção, houve um projeto, houve uma, né, uma experiência de uma Belle Époque cabocla, na medida que o pessoal de São Paulo faz uma Belle Époque caipira para o interior do estado, se existir uma Belle Époque cabocla para o interior do Pará também, né, se existiam experiências Belle Époquianas dentro desse território. Não é impossível, mas é muito cedo para a gente começar a pensar nisso, né? Por agora, pelo resultado do trabalho dele, a gente vê que existem influências, mas não existe uma transformação. Esses espaços não denotavam uma ressignificação, uma superação de fato do que seriam as dinâmicas dessa noite, né? Ainda são espaços, né, de uma mescla de sujeitos muito grande, né? Não existe a elitização, o refinamento, a ideia, né, de uma experiência burguesa nesses espaços. Existem experiências, né, modernizadoras, mas não aburguesadas. Então, por enquanto, a gente não tem elementos suficientes para dizer que é a medida e semelhança do que estava acontecendo em Berlim. Mas existe uma frente de pesquisa aberta aí. Seria muito interessante que outros alunos aderissem. Certo, professor, obrigado. Daremos, então, prosseguimento à segunda rodada de perguntas. A Luziane Lobato pergunta para todos os professores: como vem o avanço das pesquisas no interior da Amazônia e o surgimento de novas perspectivas de abordagem na historiografia amazônica, especificamente no interior? A professora Vanice Siqueira de Mello pergunta ao professor Evelino:
Gostaria que a professora Eveline comentasse um pouco sobre a metodologia utilizada na pesquisa na trajetória de Henrique Rohan. Professora Magda, então pode iniciar. Eu acho que eu comentei, né, um pouco sobre isso na minha fala anterior, a pergunta que veio sobre, né, o impacto da pesquisa na Amazônia. E assim, né, o que eu posso ratificar é que pesquisar a Amazônia ela é um desafio, né? E hoje, particularmente, novos temas eles vêm surgindo. Na verdade, a historiografia está sempre, né, lançando novos temas, novas perspectivas, e alguns temas no que diz respeito a determinados locais no interior, né, embora eles já se façam meio que clássicos na produção historiográfica no Brasil, mas alguns temas eles ainda estão por ser investigados, né, no que diz respeito a determinados lugares, né, no interior da Amazônia. Eu estou falando muito a partir da experiência das fontes judiciárias, né, que eu apresentei aqui, mas também é porque nos últimos tempos é o que eu tenho mais me dedicado, né? Inclusive é a partir delas que eu também apresento uma proposta para aquilo que eu estou desenvolvendo no doutorado. E assim, né, as fontes judiciárias que já estão aí, né, reconhecidas, consolidadas como fontes muito promissoras para pesquisa historiográfica, dentro e fora do Brasil, há muito tempo, né? Na Amazônia, mais particularmente em lugares no interior da Amazônia, a gente ainda consegue enxergar, a partir delas, né, muitos elementos que nos permitem pesquisar temas que outros tipos de fontes talvez não... Né? E isso é natural, né? Porque cada documentação tem um discurso, e, por conseguinte, cada uma delas também tem uma limitação daquilo até onde nós, enquanto pesquisadores, podemos alcançar. Daí a necessidade de se fazer o cruzamento, né, de diferentes tipos documentais, de diferentes tipos de fontes. Né? Mas aí você pega temáticas como, por exemplo, a história do crime, a história da criminalidade, que tem, né, uma produção historiográfica já bem consolidada no Brasil. Mas se você for analisar, por exemplo, para regiões do interior, sejam elas na região nordeste do estado, onde eu me encontro hoje, ou seja, aí na região oeste, né, nós ainda temos muito a investigar e a descobrir, né, coisas relevantes que vão nos levar a uma perspectiva de pesquisa e até a rever, né, rever determinados temas, rever determinadas concepções a respeito desses temas, que muitas vezes já são tidos como cristalizados. Né? Eu acho que, por exemplo, falei ainda há pouco cabanagem. Cabanagem é um tema, né, muito recorrente, muito discutido, mas sempre possível de ser revisado. Até mesmo de fontes que já foram tratadas, né, manipuladas e analisadas por outros. Olha aí, você pega o grande exemplo aí do Domingos Antônio Rayol, né? Para quem for estudar cabanagem, tem que partir do Rayol, que escreveu no século XIX. E só pela própria obra do Rayol você pode tratá-lo como bibliografia ou como fonte. Né? E dentro da obra ele nos faz assim, uma coisa que ele e muitos outros, né, que por mais que não tivessem a formação de historiadores, né, mas construíram as suas análises com muito afinco, nos fizeram um favor muito grande, que é ter compilado grande parte da documentação que consultaram, né, e terem deixado isso público para quem faz a leitura das suas obras, né, visto que muitas dessas documentações ou se perderam ou estão dispersas. Né? Mas eu volto a dizer, eu acho que fazer pesquisa no interior da Amazônia é um desafio que é necessário ser enfrentado e que precisa ser transposto. Precisamos transpor esse desafio, precisamos transpor as dificuldades que nos colocam. Às vezes chega a ser meio que, aqui meio que brincando, né? Mas às vezes chega a ser meio desesperador, às vezes é desestimulante, porque você chega nos locais, né, que não são propriamente lugares
de guarda de acervos específicos, né, dessa documentação histórica. E você chega lá, se eu chegar, por exemplo, já aconteceu comigo, de eu chegar no prédio da Câmara Municipal de Bragança, pedindo para consultar as atas das reuniões da Câmara de 1800 e alguma coisa, né? E a pessoa olhar para mim e dizer assim: oi, o que você quer? Por que você quer isso? Isso não tem valor nenhum, né? Então, eu ainda tenho, para além de me apresentar, ainda tenho o trabalho, e aí é necessário, de ter que explicar por que, que eu estou atrás daquele material, por que, que ele é relevante. E aí, o melhor de tudo isso é que, por mais que nós enfrentemos dificuldades, por mais que os desafios nos sejam postos, quando você consegue transpor e você vê um resultado positivo do teu trabalho com a aceitação, não só no âmbito acadêmico, do qual nós fazemos parte, mas quando o teu trabalho é muito bem recebido, muito bem recepcionado, entre aquela sociedade que é, na verdade, a detentora daquela documentação. Né? Então, eu também vivo isso hoje, sabe? Então, ao longo, já fazem 8 anos que eu estou, né, na Faculdade de História em Bragança, e toda essa experiência ela me é posta, desde as dificuldades, desde os desafios, mas também essa recepção positiva da sociedade. É muito legal quando as pessoas te veem como um profissional que ajuda não só a preservar, né, os registros materiais do lugar, né, mas também que contribui para escrever a história daquele lugar, para rediscutir determinadas memórias que muitas vezes são reverberadas no lugar como extremamente consolidadas e verdadeiras. E você consegue, ao menos, suscitar uma revisão ou uma reflexão sobre aquilo. Então, isso é muito bom. Então, é um desafio, mas é um desafio que a gente tem que enfrentar. Obrigada. Verdade, professora. Obrigado pela resposta. Passo então a palavra para o professor Laurindo. Bom, eu acho que para a gente enfrentar esse desafio aí, Magda, eu pensei aqui em três P's, né? A gente precisa ter perspicácia, né, para lidar com a mundaréu de fontes que a gente enxerga, que a gente tem no nosso horizonte, para saber se mexer dentro dos arquivos de forma digamos, estratégica, né? Enfim, para saber negociar, então a gente precisa ser perspicaz, a gente precisa ter muita paciência, gente. A pesquisa demanda paciência, a gente não vai encontrar tudo de mãos beijadas, né? A gente, às vezes, entra num arquivo estranho, desconhecido, e é um universo de fontes, de possibilidades de análise, e a gente pode se perder, a gente pode não encontrar nada, mas se a gente tiver paciência, a gente consegue. E a gente precisa também ter porra louquice, entendeu? A gente precisa se meter nos buracos mais distantes que a gente pode imaginar que a gente encontra, pode encontrar a fonte, tem que ser ousado, entendeu? Tem que meter a cara mesmo, entende? Então a gente consegue desenvolver pesquisa também com porra louquice, tá? Eu queria dizer assim que tem mais algumas outras dicas, né, para nós avançarmos assim, nas pesquisas. A gente precisa sempre estar pensando nessa variação de escalas, o que a Magda falou, no entrecruzamento de fontes constantemente, fontes tanto de acervos quanto fontes que estão digitalizadas, disponíveis facilmente para pesquisa. Nós precisamos estar atentos à historiografia sobre o tema. A gente precisa, enfim, dominar, gente, a historiografia sobre o tema que a gente está pesquisando, né, para a gente conseguir dialogar bem com os pares. E a gente precisa, se possível, fazer também uma história serial e quantitativa, né, se for possível fazer, puxando um pouco a sardinha para o meu lado, né. Então, enfim, tem múltiplas possibilidades para vocês aí. Eu queria só fechar essa fala, gente, pegando a historinha que eu não contei na minha fala inicial, né, que é uma historinha tirada de uma fonte do Poder Judiciário, né, com as quais a professora Magda está trabalhando aí brilhantemente, que eu também tive a oportunidade de lidar com processos criminais, inquéritos, inventários, enfim, autos cíveis, etc., que é uma historinha que mostra exatamente os potenciais da pesquisa no interior da Amazônia, né? Então,
tudo aquilo que eu falei lá no início, né, todo aquele panorama estrutural, ele ajuda a gente a entender a história da Mariana Maria da Conceição. Eu vou ler rapidamente, tá, gente? A Mariana Maria da Conceição foi uma escrava nascida durante a chamada Era das Revoluções, muito provavelmente entre a Revolução Americana e a Revolução Francesa, mas em outro quadrante do Atlântico, na costa da África, que foi uma referência que ela própria deu no processo. Mariana foi escravizada, mercantilizada e embarcada compulsoriamente para o outro lado do Oceano Atlântico, em alguma das rotas que compunham as redes do tráfico transatlântico de escravos. A gente não consegue saber por essa fonte para qual porto ela foi destinada, muito menos os pormenores da trajetória da Mariana até o ano de 1876, quando, já com cerca de 90 anos e liberta na freguesia de Bujaru, nas redondezas da capital da província do Pará, ela respondeu ao auto de perguntas do inquérito policial que ela havia iniciado para defender a liberdade de seu filho, Francisco Pedro, que era escravo do falecido Antônio Pires Pampolha, que era patrão e compadre da Mariana. Só que nós temos relação de compadrio, nós temos uma liberta vivendo numa sociedade escravista, nós temos uma relação entre mãe e filho escravizado. Uma mãe acionando a justiça para lutar pela liberdade de seu filho. Frente ao escrivão e ao juiz que a interrogava, disse que quando Antônio Pampolha, né, o patrão e compadre ainda era vivo, ele ameaçou vender o seu filho Francisco nas redes de outro tipo de tráfico, do tráfico interno, no caso. Ao saber que Francisco havia recebido um escrito de venda para procurar senhor, que era um documento, né, que os senhores davam para os escravos, para eles, quando queriam se livrar dos escravos e queriam que eles, enfim, buscassem senhor de forma, outro senhor de forma autônoma, então, quando a Mariana ficou sabendo que o Francisco tinha recebido esse escrito de venda, ela foi pedir para o seu compadre, para o Antônio Pampolha, que ele tivesse comiseração por ela e que não vendesse seu filho, que era o único filho que Deus lhe havia dado. E apesar de sua idade avançada, ela se dispôs a trabalhar junto com Francisco para comprar sua liberdade, enfim, para que ele conseguisse se libertar pelas vias judiciais, né? Antônio disse que ela não daria conta de seu filho, e a Mariana logo retorquiu, abre aspas, qual era a mãe que não pode ir com seu filho, né? Fecha aspas. Estabelecido o acordo, Francisco foi retirado da alçada do capataz da propriedade, proibido de frequentar a casa grande, e em companhia de sua mãe e de um outro liberto, do Joaquim, que era companheiro dela, eles trabalharam 3 anos consecutivos em 3 roçados, em ranchos independentes, produzindo arroz, algodão, milho e mamona. E as colheitas dessa produção foram entregues na totalidade ao Antônio Pampolha. Ele só não ficou com a mandioca e a farinha que Mariana e Joaquim também produziam e utilizavam para o consumo próprio. Então aqui a gente tem história da alimentação, a gente tem história das mulheres, história e gênero, como possibilidades de pesquisa, nós temos maternidade, nós temos economia e escravidão como possibilidades de pesquisa, enfim, vou seguir, já estou concluindo, tá? No quarto ano de trabalho, porém, Antônio quebrou o acordo e levou Francisco para Belém, onde o empregou como escravo de ganho por mais de 2 anos, período em que Mariana e Joaquim continuaram trabalhando no roçado, na esperança de ainda conseguirem a liberdade de Francisco. Essa narrativa correu de boca em Bujaru e foi reafirmada parcial ou integralmente por todas as testemunhas do inquérito. Quando Francisco retornou a Bujaru e foi reintegrado à escravaria de Antônio Pampolha, ele foi novamente ameaçado com a possibilidade de venda, dessa vez pela esposa do Antônio Pampolha, Lourença Pampolha, que queria desterrá-lo e vendê-lo para fora da província, ou seja, para o tráfico interprovincial. A história de Mariana e seu filho integram a composição de mudanças e continuidades da escravidão negra no Brasil e nas Américas ao longo do século XIX, desencadeadas pela dinâmica da economia mundial capitalista e alicerçadas pela pressão econômica, diplomática e militar do hegemônico Império Britânico, porém vivenciadas de diferentes formas em cada Estado Nacional. Mariana havia sentido na pele o funcionamento do tráfico transatlântico de escravos, assistido ao estancamento desse mecanismo de reprodução da escravidão, mas amargava a possibilidade de ver seu filho cair nas redes do tráfico interno. Então, eu peguei esse processo criminal e eu estava atento ao tráfico. Mas como vocês podem ver, existem inúmeras possibilidades de pesquisa colocadas em um único processo criminal. Então, quem tem interesse em estudar qualquer outra das questões que eu elenquei, entre outras possibilidades, né,
Essa é uma fonte riquíssima, tá? E essa fonte está no Centro de Memória da Amazônia, lá em Belém, que é um órgão também vinculado ao FPA, onde se encontra o acervo do Poder Judiciário do Fórum da Capital, né? E aqui nós temos no nosso acervo dezenas, centenas de documentos tão ricos, com tanto potencial quanto esse. Então, é aquilo que eu falei. Perspicácia, paciência e porra louquice, gente. Para a gente encontrar o que a gente quer, mergulhar nos acervos, vasculhar, entendeu? Cruzar as fontes e... Tá? Isso tudo teoricamente e metodologicamente de forma bem conduzida. Tá? Então, a gente precisa amarrar tudo isso num bom projeto de pesquisa. Espero ter respondido aí, gente. Certo, professor. Obrigado pela resposta enriquecedora. Passo, então, a palavra para o professor Evelino. Então, eu acredito que a historiografia do interior da Amazônia e a história feita no interior da Amazônia, ela tem crescido bastante nos últimos anos, muito em função da criação das universidades, né? Se a gente for pegar os últimos 20 anos, aí, como a Unifespa, a UFOPA, e outras universidades aí dos outros estados. Os campos do interior, eles são fundamentais para isso, para fomentar a pesquisa, para os cursos de graduação também. Então, acho que existe uma série de esforços aí, né? A pesquisa, ela não está descolada da docência e nem dessas mudanças políticas que nós vivemos nos últimos anos. Então, acho que isso foi fundamental para a gente começar a olhar para esses espaços como possíveis, como possibilidades, né, do ponto de vista da história, né, que é o nosso conhecimento aqui, que como possíveis possibilidades de apresentar outras histórias, outras explicações históricas para períodos, como a Magda bem apontou, que já são muito visitados, né, como a própria cabanagem. Agora a gente tem a possibilidade aqui, com o nosso centro de documentação, de contar uma história da cabanagem que talvez tenha outras explicações, outros sujeitos, outros desdobramentos, né? Então, eu vejo como muito positivo esse avanço das graduações e da pós-graduação na Amazônia, de um modo geral, como o Luiz pontuou numa fala anterior, né? Os nossos programas, sobretudo o FAM e o FPA, não deixam nada a desejar, tem alunos que recebem prêmios nacionais, e a gente não deixa nada a desejar para os outros programas dos outros estados, sobretudo ali do Centro-Sul, né? Então, eu acho que o caminho é esse, a gente se aprofundar nos estudos, na historiografia e se dedicar ao máximo na leitura, na análise dessa documentação que está aí. No caso aqui de Santarém, acho que a gente é privilegiado por ter um centro de documentação que, apesar de todos os desafios que nos impõe, mas está em vias de organização e de possibilitar cada vez mais o acesso para pesquisadores, né? Mas é isso, e é pensar fora da caixa, pensar que pode ter documentação em lugares não tão óbvios, né? Você não vai chegar numa cidade como, sei lá, Alenquer e vai encontrar um centro pronto, organizado, né? E isso é parte do trabalho do historiador, né? É pensar fora da obviedade, né? Então, eu acho que a Luziane, que fez a pergunta, acho que se a gente tem a crescer e avançar, e estamos aqui trabalhando para isso, né? Magda em Bragança, nós temos os nossos colegas no campus de Cametá, nós aqui na UFOPA, em Santarém, no Baixo Amazonas, e acho que eventos como esse, que nos colocam em contato, né? Nos ajudam mais ainda a contar outras histórias, né? Uma coisa que o professor Murilo falou na mesa 2, né, que eu achei muito legal, ele comentou que o Sudeste não tem mais o controle da narrativa sobre os outros espaços do Brasil, as outras histórias, né? E eu achei isso bastante significativo para a gente também se colocar de uma outra forma diante desses historiadores, dessa historiografia que é produzida de um espaço que foi entendido historicamente, isso é uma construção, como centro do Brasil, né? E a outra pergunta foi sobre
a metodologia, né, de pesquisa com Henrique Bourret-Perroan. Bem, enfim, eu fiz um entrecruzamento, né, de questões. Como eu utilizo uma ideia do Ilmar Roloff de Matos, que é a questão da expansão para dentro, a expansão em direção aos brasileiros, então eu entrecruzei cartas que ele produz, cartas cartográficas, tá? Cartografia, mapas que ele produziu, escritos, memórias, obras, né? Um dicionário de vocábulos. Isso me deu um pouco de trabalho, porque você tem de um mapa até uma biografia dos reis de Portugal, que ele escreveu em 1863, 64, alguma coisa assim. Então, é uma variedade de fontes bem, às vezes, difícil de lidar, mas que apontam várias possibilidades, né? Eu me baseei, então, para pensar essas questões muito nas orientações e nos procedimentos que o Jean-François Serinelli aponta, né, para pensar esse conjunto de textos, a rede de sociabilidade, para a gente conseguir acessar aí as percepções de um sujeito histórico específico. Acho que foi um pouco esse o caminho, né? Entrecruzei fontes e em torno desse tema central que é o território nacional, para tentar alcançar, né, de alguma forma, como ele construiu as suas percepções sobre esse território. Obrigada. Certo, professor, obrigado pela resposta. Passo então a palavra para o professor Isabel. Ah, eu acho que meus colegas preencheram muito bem a questão da Luziane, né, sobre essa investida, né, nos arquivos, em pesquisar, mergulhar na historiografia, levantar fontes. De fato, a gente tem uma condição muito especial aqui, os alunos do nosso curso, né, e os pesquisadores aqui do Baixo Amazonas têm hoje uma condição muito especial, que é o Centro de Documentação Histórica do Baixo Amazonas, que está viabilizando a consulta e o alcance a documentos que estavam desorganizados, que estavam, né, alheios à consulta pública, muito por conta disso, porque não estavam higienizados, catalogados, né, identificados, e agora estão. Uma boa parte deles também está sendo digitalizada. Então, assim, instrumento de pesquisa e acesso às fontes teve uma mudança muito radical ao longo desses 10 anos do curso, muito por um empenho do curso em tornar, né, em transformar o projeto do Centro de Documentação em algo que é nosso, né, que tem essa função catalisadora aí. No mais, eu acho que falando especificamente da questão do século XIX, do Império, já que é essa mesa para isso, né, nós temos fontes, né, de muitas fontes, que tocam esse período, que estão abertas aí. Esse grupo aqui está apto por orientar e abrir novos caminhos de pesquisa, principalmente de alcançar resultados para questões, problemas que estão sendo observados em outros pontos do estado aqui, para o Baixo Amazonas. E é um pouco do que eu falei, assim, do que eu tentei reforçar na minha fala. A gente tem uma perspectiva muito, muito urbana, né, de tentar entender cidade, né, tentar entender processos históricos dentro de dinâmicas urbanas e negligenciando ou até entendendo o rural como aspectos negativos, como aspectos de, né, como alguma coisa que não se realiza, que é atrasada, que é exatamente a leitura que o pensamento civilizacional do século XIX lança sobre esses territórios. Então, é muito necessário que a gente não confunda, né? não embarque, né, no entendimento e no discurso, né, científico e político do período. Na verdade, busque conhecer as dinâmicas, busque conhecer esses espaços, busque valorizar e aprofundar o conhecimento dessas especificidades, né? Porque essa narrativa, ou melhor, esse entendimento sobre o espaço como algo inferior, né, menor e selvagem, muitas vezes,
tem um uso político, ainda traz consequências políticas para a gente, né? Para a nossa sociedade, para os nossos processos, né? Ainda em desenvolvimento, no tempo presente. E para aquilo que pode ser de interesse, pode de desenvolvimento ou não. Né? A sedução da cidade está em defender toda a ideia de progresso, toda a ideia de transformação e intensificação desses processos produtivos como boa, positiva, né? Interessante e no interesse, né? E que atenda a grupos sociais diferentes. Não. Então, é muito importante que a gente use isso como um elemento de reflexão para pensar em resistências, né? Em outros processos, em outros usos, e na manutenção de outras lógicas, né? Que têm ainda resistido aqui na região. Certo, professora, muito obrigado. Bem, eu acho que como a gente não tem mais perguntas, acredito que a gente pode encaminhar para as últimas, para as considerações finais. Então, deixo a palavra para a professora Magda. Bom, eu gostaria mais uma vez de agradecer o convite, né? Parabenizar os organizadores do evento. Eu acompanhei, tive a oportunidade de acompanhar algumas mesas, não pude acompanhar a programação toda, confesso, mas tive a oportunidade de acompanhar algumas mesas. Então, gostaria de parabenizá-los pela organização do evento, parabenizá-los e parabenizá-las, né, pelos 10 anos do curso de História da UFOPA. Né? É muito prazeroso, eu já falei isso no início, mas eu acho que sempre vale a pena a gente reforçar. É muito prazeroso ver quando um curso que lutou tanto para se fazer existir dentro de uma universidade. Acho que o Luiz sabe muito bem do que estou falando, né? Hoje ele se vê como um curso consolidado, e eu tenho certeza que vocês têm contribuído muito para a formação dos historiadores na região do Oeste do Pará, né? Acredito que ele deva ser uma referência na região e na instituição, né? De quando a gente precisava tanto nos nossos discursos sempre defender a nossa formação, isso dentro da instituição, né? E hoje eu acho que está aí a prova de que naquela época, quando o curso estava no processo de formação, todos os desafios que nós enfrentamos, todas as lutas travadas, eu acho que mostra que valeu muito a pena, né? Então, eu fico muito feliz, realmente, né, de ter tido a oportunidade de participar desse momento, compartilhar essa experiência aqui com vocês. Me coloco à disposição, né, para outras oportunidades, para o diálogo, né? Para que nós possamos também discutir essas experiências comuns que nós temos, interinstitucionais, entre cursos de história da Amazônia, né? Dizer que também me sinto muito feliz, tá? Mesmo que virtualmente, poder aqui rever colegas, né, amigos da época em que também fui docente desse curso, conhecer tantos outros, né, professores que eu ainda não conhecia, professoras, é muito prazer em conhecê-los, né, agradecer a mediação do Joanderson, e queria também deixar um abraço para os ex-alunos do curso de História da UFOPA, lá dos idos da turma pioneira de 2011, são aqueles que ingressaram há 10 anos atrás, né? De quem eu também tive prazer de ser professora, que enfrentaram junto conosco muitos desafios e que eu sei que estão aqui nos assistindo porque vi alguns comentários no chat. Então, assim, muito obrigada, gente. Muito obrigada, parabéns, né? E sigamos construindo a historiografia da Amazônia e sigamos sendo resistência. O contexto que nós vivemos hoje, né, é um contexto muito delicado, e eu acho que, mais do que nunca, o historiador muito bem formado, muito bem informado nessa sociedade é de extrema necessidade.
Né? Nós temos instituições de ensino superior e de pesquisa na nossa região amazônica, que são instituições de qualidade. Nossas instituições produzem um trabalho de qualidade em todas as áreas, e aqui especificamente eu falo de curso de história. Né? Então, nós temos sempre, sim, que defender a nossa área, defender a nossa formação, né? Defender o nosso lugar de fala. Nós somos historiadores, somos professores de história, que muitas das vezes somos atacados por pessoas que não conhecem a nossa realidade institucional e que não conhecem o dia a dia do nosso ofício, seja como professor de história ou seja como historiador. Né? Então, sigam, né, aos atuais graduandos do curso de História da UFOPA, sigam adiante defendendo a formação em área de vocês, e mais do que nunca, tendo em mente que vocês estão no melhor curso que existe nessa instituição. Eu sempre falo isso para os meus aqui. Sempre que me perguntam qual é o melhor curso que tem na UFPA, gente, eu não posso dizer outro que não o curso de História. Se eu não defender o meu curso, a minha formação, quem é que vai defender? Né? Então, eu defendo com todos os problemas, com toda a precarização que tem, sim, mas eu defendo. Defendo a minha formação, defendo o meu curso e sigo, né, contribuindo para a formação de muitos outros jovens historiadores e dialogando com todos eles. E aqui me proponho também sempre a dialogar com vocês quando me procurarem. Muito obrigada. Obrigada, professora Magda. É, agradecer a gentileza da senhora e saiba que a sua participação enriquece bastante o nosso evento. Passo, então, a palavra para o professor Laurindo. Ah, me sinto totalmente representado pela fala da Magda. Vendo os colegas que já passaram pelo curso, né, nesse evento, enche de lágrimas até a gente. E, porque assim, esse curso, efetivamente, ele foi uma construção coletiva, né? Nós tivemos muitos trânsitos de colegas para outras instituições, mas cada um deixou um pouco de si aqui, um pouco da sua vida, da sua dedicação, do seu profissionalismo. E a gente está onde está hoje muito por causa disso, desse acúmulo, sabe? Dessa confluência de experiências que é o curso de História, de formações distintas, né? De muitos olhares. As divergências que nós vivenciamos, né, pontualmente ao longo do curso, né, ao longo da história do curso, são pontos fora da curva, né, porque nós sempre conseguimos trabalhar de forma coletiva. Eu acho que isso é a força do nosso curso. Né? A gente conseguiu segurar o curso com muita dificuldade em alguns casos, porque a gente conseguiu agir coletivamente. Então, no mais, eu sou muito grato por poder me doar para esse curso enquanto profissional. Sou muito orgulhoso de ter discentes como os que nós temos, os que nós já tivemos, né? Porque o curso não é feito só do corpo docente, é feito pelos discentes também. Nós temos muita dedicação por parte dos discentes, que, apesar de todas as dificuldades, adversidades, conseguem também fazer o curso acontecer. E é isso, gente. Eu sou imensamente grato por estar aqui nessa mesa, nesse momento, né, em 2021, apesar de todas as dificuldades, apesar desse governo escroto, absurdo, né, apesar desse contexto que nos joga para baixo diariamente, a gente está se afirmando diariamente enquanto profissionais, e produzindo conhecimento histórico de qualidade. Então, estamos de parabéns e continuemos com essa força, com esse gás. Muito obrigado a todos e todas, mais uma vez, gente. Certo, professor, muito obrigado pela participação hoje. Passo então a palavra à professora Evelyn. Bem, eu gostaria de mais uma vez reforçar os meus agradecimentos à comissão organizadora desse evento e ao Colegiado de História. Como pontuaram Luiz e Magda, de fato aqui foi uma construção coletiva e diária de enfrentamento de muitos desafios e sempre, pelo menos na minha experiência, né, acho que a de vocês também, podemos contar com um grupo de professores aguerridos, resistentes, né, combativos,
que estão sempre prontos aí para defender o curso e uma educação libertadora, de qualidade, uma formação de professores aliada à pesquisa, de professores, pesquisadores, né? E quando, sempre que isso vem ao debate ou isso é questionado, até institucionalmente, a gente vai lá e defende e marca a posição, né, sempre em diálogo também com os nossos alunos, que sempre nos apoiaram e estiveram ao nosso lado, e nós ao lado deles, em questões institucionais, políticas, do cotidiano de Santarém. Eu acho que a construção desse curso e o que ele é hoje é muito fruto dessa coletividade, né, de docentes e professores, docentes e alunos muito interessados, né, em fazer com que o curso desse certo, e por isso eu acho que a gente tem hoje muito sucesso para comemorar, né, a gente tem muito a comemorar ao longo desses 10 anos, e eu gostaria mais uma vez de agradecer por ter sido convidada para fazer parte da comissão organizadora e dessa mesa, na qual aprendi muito, conheci a professora Magda, que ouvi as histórias, né, e já tinha uma admiração de conhecer de textos e tal, e agora tive a oportunidade de conhecê-la virtualmente. Então, muito obrigada e continue nos acompanhando, nós temos atividade até amanhã, ok? Um abraço. Obrigado, professora Eveline. Passo então a palavra para a professora Isabel. Acho que estamos todos muito felizes, assim, reitero as palavras da Magda, do Luiz e da Eveline. Agradeço o convite da mesa, agradeço por estar dividindo essa experiência com vocês, a comissão organizadora, estendo meus parabéns a todos os ex-alunos, ex-professores e alunos atuais, professores, meus colegas de curso. Eu também tenho muito orgulho desse curso. Eu só faço votos que a gente tenha mais de 10 anos aí pela frente de muito sucesso. Não vai faltar trabalho, tem muitas frentes para a gente encarar, né, nos próximos 10 anos, de atividade, de novos projetos, de novas frentes de trabalho, novos objetivos. Que só posso desejar para nós, para o curso, que sejam anos de menor conflito político, né, de maior estabilidade, de apaziguamento dessas tensões, de reconhecimento, de respeito, porque já tem trabalho bastante para a gente fazer, que a gente tenha força, garra, e o espírito, se mantenha esse espírito coletivo, entre corpo docente e corpo discente, para a gente continuar alavancando, né? O estudo e a divulgação de conhecimento em história aqui no Baixo Amazonas. Tenho muito orgulho desse curso, tenho muito orgulho dos meus colegas e dos meus alunos. Então, parabéns a todos. Que venham mais 10 anos. Obrigado, professora, que venham mais 10 anos, mais 20, 30, 40, 50 anos. Também gostaria de agradecer o convite de poder mediar essa mesa, de conhecer a professora Magda, mesmo que à distância, e compartilhar esse momento com o professor Isabel, que fez parte da minha formação no momento que eu fazia parte do Centro de Documentação. Ela era monitora e tinha muita paciência comigo para responder muitas perguntas que eu fazia o tempo todo para ela. Ao professor Luiz também, por ter uma participação muito grande na minha formação. Se hoje eu estou no mestrado, tem grande parte da influência dele nas pesquisas que ele vem desenvolvendo. E também de poder acompanhar a fala da professora Eveline, que conseguiu mediar muito bem a história da intelectualidade, história agrária, no contexto nacional. Então, assim, é um grande privilégio poder fazer parte desse momento, desses 10 anos da UFOP, que venham muitos anos pela frente. Obrigado a todos, obrigado ao público que está acompanhando a nossa mesa, e é isso.